Fala guerreiro! Eu sou Rômulo Brito, esse é o Fala Guerreiro 108. Muito obrigado pela sua participação. Já pode nos ajudar aí com o um like, compartilhe também esse vídeo e nos ajude a entregar esse conteúdo para mais pessoas. Queria agradecer aí a, a nossa parceria com a Urban Police, é, a Monopizza Zona Sul e a Carretel Mídia. Rafael, não quero me alongar muito porque hoje nós temos mais um convidado de ponta. E veio de longe para nos prestigiar aí. Com quem que a gente está aqui hoje, Rafael? Não, realmente eu já estou atrás desse convidado há muito tempo. É porque o cara mora longe e o passe dele é caro. Porque o cara realmente é uma lenda na polícia militar. É um professor de muitos combatentes. É, tanto da polícia militar como da polícia civil do Rio de Janeiro e de outros estados. Tem uma carreira inteira dedicada às forças de segurança. Desde os 18 anos de idade, quando foi paraquedista. Depois foi da Brigada Militar do Rio Grande do Sul. Veio para o Rio de Janeiro policial no Rio de Janeiro se tornou, entrou como soldado terminou a carreira como subtenente foi Sniper do Bop atirador de, de precisão né cara ele meio que criou a doutrina do, do atirador é, atirador designado era era atirador para combate o atirador designado de combate Urbano ele vai corrigir seu se errei alguma coisa ele vai contar toda essa história dele é um homem que tem muita história para contar é uma honra poder receber aqui o subtenente Daniel Roca Seja bem-vindo, meu camarada. Obrigado. <laughs> Romulo. Obrigado mesmo. Tudo certinho, é é meu irmão? Porra, é nossa, meu Cara, quero começar te dando dois presentes. Primeiro, um óculos do Urban Police. Oh. Nosso patrocinador, é nosso apoiador que está sempre aí presenteando os nossos convidados. É um óculos com design aí, urbano policial. Quero ficar com cara de brabo. Cara de brabo. Oh, aí, ó. Tá aí de brincadeira o rock. Oh, cara não, de mais brabo eu eu vou você cara... correndo daqui, As pô. <laughs> aí, ó. Vê se tu eu consegue colocar. Eu não é de grau, porque eu já sou ceguinho, já sou velho. É. Aí, ó. Joga ali, ó. Ih, oh. meu oh, irmão. Porra, oh, meu, oh. oh, meu irmão. Agora tá com cara de atirador designado dos Estados Unidos. <risos> <risos> tá bom. Ótimo. Maneiro, lembro né? de nada. E aqui, ó. Isso aqui é uma lembrança. Uma singela lembrança aqui do nosso episódio de número 108. As 108, ó. As... O episódio 108. Tá aí, ó. Oh, personalizado. personalizado mano. Mano. <laughs> Obrigado, uma honra estar aqui. Mas também tem um presente para vocês aqui. Ô, oh, bicho, que é isso, é isso aí. Não é coisa, mas para mim tem um simbolismo muito grande. É a moeda dos atiradores de lixo do Bop. Pô, cara Que, isso, que, que honra, meu irmão. Que honra, meu irmão. Aí os atiradores mais antigos ajudaram Caramba, a criar essa moeda. Porra, bicho. Obrigado, meu irmão. Obrigado. Obrigado mano. Vê, se, vê se a gente consegue. Será que dá pra ver no... no, no... Tá, qual a câmera Tira, que a gente tá agora? Ela. Você vai tirar a tua? Vou tirar a minha. Tira a minha. Qual mostrar. a câmera que estamos? Consegue dar um foco aqui, ó? Porra, que maneiro, cara. Pegou? Aí. Vou virar, hein? Aqui tá é, Batalhão de Operações Policiais Especiais, GAP. É, o Grupo de Atiradores de Precisão. Grupo de Atiradores de Precisão. Aí do outro lado, desde 2003, Salvando Vidas. Isso. Roca. Porra, maneiro, cara. Que maneiro. Que maneiro. E o Roca, realmente, ele, ele, ele criou esse grupo, né? Foi um dos criadores desse grupo Eu de um dos atiradores. De... junto com o falecido Tenente Sarmento. Pô, que maneiro, hein? Ele vai contar essa história aqui pra gente, cara. Vamos lá. <laughs> Ah, cara, tudo isso teve início algum dia, né? A gente Sim. vai nasce e começa. Tem um momento que a gente começa a escolher, né? O que que a gente vai fazer da nossa vida. E é, eu foi fiquei a... muito em dúvida nisso aí e depois eu tomei um rombo. Qual foi o momento que você vai ser segurança pública? Acho que tudo começa em 1984. Bem, bastante tempo, né? É, nessa época eu tava fazendo seminário, eu ia ser padre. Caramba. Eu ia ser padre. Aí chegou uma hora assim. Mas incentivado por alguém ou era uma decisão sua? Não, mais por influência da minha família, da minha mãe de criação, né? Então, ela sempre, esse lado religioso dela, né? Então, ela queria que eu fosse padre. Eu cheguei a fazer o seminário tudo, mas chegou uma época que tava completando 18 anos, tinha que me alistar. Aí eu resolvi escolher, eu vou ser paraquedista do Exército. Aí larguei tudo e resolvi seguir a carreira militar. Ficou brava contigo, tua mãe? Ficou, ela foi lá no, no quartel, disse que é, eu era filho único, que não podia, mas aí eu consegui convencer ela. <laughs> e como é que foi a sua experiência aí como paraquedista? Cara, foi acho que foi a coisa mais marcante que teve na, na minha carreira militar, entendeu? Ali sim, eu tomei gosto pela vida militar, pela hierarquia, disciplina, aquele ritmo, aquela educação, né, que a gente sofre, aquela doutrina toda que a gente passa. Então, quando você passa por esse tipo de, de situação e você consegue alcançar teu objetivo, é muito gratificante. Então Ser um paraquedista é... me tornou. Foi o início do homem que me tornou até hoje. Então, posso dizer, foi uma experiência ímpar. Olha de... para... a foto aí dele paraquedista aí, olha. O paraquedista é uma, é uma, é uma, não deixa de ser uma força de elite do, do Exército. Né? Dentro do Exército é uma força de elite, não é? Sim, é uma força de elite. Aí, não, é no é risco, não, disco, isso é será é no. Isso aqui é no 25 º Batalhão de Paraquedista aqui do Rio de Janeiro. O uniforme era... era é, era aquele carro bloco... flado antigo ainda. Caramba, irmão. Tem outra, tem outra foto aí, Bruno? Vai ver como eu sou velho. isso aí você tinha o quê, 19? Não, esse aí já foi da Polícia Militar esse do Rio Grande do Sul. já foi da Polícia Militar. Tem uma antes, não tem? Uma, uma dele com a turma? Tem um... Aí. Aqui, ó. Você ok, é o que, o 20? O 20. Isso aí foi no Rio Grande do Sul, né? Não, isso aqui foi no Rio de Janeiro. Ah, você veio ser eu... paraquedista é, no É, porque quando eu decidi ser voluntário para paraquedista, eu... Fiz uma seletiva com 3 mil candidatos. Só 50 passaram. E eu fui um desses 50. Como é que era essa seletiva? Ah, é exame físico, teste físico, psicotécnico, tudo que você possa imaginar. Só passaram 50. Desses 50 foram selecionados e eu vim parar no Rio de Janeiro. Que maneiro. E você ficou quanto tempo, não Eu período. fiquei só um ano. Eu sofri um acidente de paraquedas. né? Eu fiquei um tempo no hospital, depois voltei a saltar de novo. E. Dei baixa. Quando eu dei baixa, eu saí do Rio de Janeiro, voltei para o Rio Grande do Sul. E, como eu gostei da vida militar, surgiu a oportunidade de fazer o concurso da Polícia Militar, a Brigada Militar uhum. do ah, Rio é. Grande do Sul. Que foi daquela foto do cachorro. Isso. E, em 1986, entrei na, na Polícia Militar do Estado do Rio, Rio Grande do Sul, a chamada Brigada Militar. Lá não é Polícia Militar, é Brigada não, Militar? Não, é Polícia Militar, mas é mais conhecido como Brigada Militar. Uhum. Como foi esse acidente na, na Brigada Paraquedista? Na, foi uma operação que... Sempre tinha aquelas operações saci, vários tipos de operações em trabalho conjunto com outras unidades uhum, paraquedistas. Uhum. Num desses saltos aí, o, o vento estava forte. Quando sai do, do avião, a minha linha do paraquedas cruzou o meio né, do bojo do, do paraquedas, do velame, uhum. e aí ficou que nem um sutiã. Então, você cai em uma velocidade, vamos dizer, umas cinco vezes mais rápido que... Do que normal. Aí quando eu caí, caí no chão, já bati logo no cupim, né? Aqueles cupizeiros que tem, que parece concreto. Aí estilhaçou minha perna. É mesmo. Caramba! Aí até me recuperar, mas não demorou muito para recuperar. Aí ficou aquele receio, né, de voltar a saltar de novo. Eu já tinha operado, já estava voltando a fazer tudo normal. Aí foi uma coisa: vou voltar a saltar de novo. Aí voltei a saltar para vencer o medo, né? É. O Rodrigo Oliveira falou isso para a gente uma vez. Se você passa um trauma, se você demora muito para viver de novo aquilo que, que causou, você congela, você passa aquilo vira um trauma. Vira. Uhum. Então ele, ele ele foi baleado numa operação. Ele conta para pra gente aqui. E logo depois que ele recuperou ele imediatamente fez questão de uma operação para poder. É isso já aconteceu. isso já aconteceu comigo três vezes já. De você voltar imediatamente para não. Ser baleado e já foi baleado três vezes. Três vezes. <laughs> mesmo na PMER já isso então vamos contar essa história aqui porque esse time foi baleado uma vez só eu tô aqui, ó. três vezes baleado. não sabe de que cada uma nessa. É, <laughs> não mas é Como uma chega? vez foi em serviço e duas foram fora tá não vai chegar essa... já aqui no Rio né isso tem mais alguma o que mais aconteceu lá no, no... de curioso lá na brigada e que tu trouxe para para a polícia essa experiência porque a gente tem aqui no, no Rio de Janeiro especificamente especificamente também no BOP uma galera que é, que é paraquedista, né? que passou pelas fileiras do Exército na condição de, de paraquedista. São muitos. Eu estava vendo outro dia uma das, um vídeo de formatura lá do CEFAP, de no, dos novos praças que entraram no, no último concurso, uma, uma formatura linda, diga-se de passagem, e tu fica observando que, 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 os, que os, os novos soldados vão marchando na direção da câmera e tu consegue contar um paraquedista, dois paraquedistas, três, quatro. É muito paraquedista, a galera pula e continua naquela, naquela vibração e vem para a polícia, chega aqui já pula para o BOPE e outros... É porque já frentes. vem de um, de um certo treinamento muito mais rigoroso, né? um treinamento muito mais rigoroso. Ser paraquedista, é, como eu falei, é uma tropa especializada. Então, foi para o paraquedista, cumpri minha missão, fui para o Rio Grande do Sul né? e trouxe, agreguei a, a esse conhecimento à polícia do Rio Grande do Sul, não só no Rio Grande do Sul como na polícia do Rio de Janeiro, também em particularmente também no BOP também. Mas ah, no sul, que, que, que é o que que se enfrentavam mais não? É Rio Grande do Sul, qual foi qual cidade? Foi Porto, Porto Alegre. Alegre. Qual era o grande problema da criminalidade em Porto Alegre na década de 80? Era tráfico. Já tinha um tráfico de drogas? Já tinha um tráfico. Em certas em certas comunidades já tinha um tráfico. Então, quando me formei, fui para o Batalhão de Choque. Acho que Aí... um o domínio de território, essas coisas? Isso. Eles dominavam alguma parte dos territórios. Aí me formei em 86, fui para o Batalhão de Choque. É... De lá começaram a inovar, a querer formar um grupo especial dentro do Batalhão de Choque. E eu comecei a fazer parte desse grupo. Então, nosso armamento era a carabina Puma 357, a MT-12A. É revólver na época, né? Então, a gente começou a receber um treinamento mais específico. E começamos a fazer incursões em operações em favelas. Então, naquela época já tinha um certo nível de tráfico, mas nada comparado com o Rio de Janeiro. Hoje em dia, lá também já tá um nível já bem, bem puxado também. Mas naquela época, quando eu comecei lá, cara, é... não era. Uma coisa assim. onde assim. Que dava medo à população em si. É uma coisa que estava começando, estava no início ainda. Mas e hoje? Hoje você acha que. Hoje aumentou muito a criminalidade lá. Bastante. Mas nada comparado com a nossa realidade. Eu, eu te digo o seguinte: está ficando comparado porque eu ouço algumas histórias de alguns colegas. Porque quando você começa a perceber certas modificações de ações de vagabundos, que eles começam a fazer barricadas começa a fazer é, implementações de daquela segurança forçada para a comunidade você já começa a perceber que já há uma certa influência de fora uhum. entendeu é que nem São Paulo São Paulo a comunidade, uh, o crime organizado lá ele é voltado mais para situações de é, assaltos a carros fortes assalto as situações que tenham grande quantidade de dinheiro Ainda não é a parte do tráfico. Mas está se vendo que São Paulo está começando a, a ter o tráfico como uma segunda ferramenta de dinheiro. Uhum. Né? E já estão começando, já estão sob relatos de policiais de São Paulo que já estão botando barricadas. Isso é influência do Rio. Caramba. Isso é influência do Isso Rio. Isso é briga de facções. Não é, não, não é, eu entendo que essa que, essa, que essa, que esse uso de barricadas não é, não é pela polícia. Eu acho que é mais. Pela briga de facções, tu acha? Não, que... não. De São Paulo, não. São Paulo, praticamente, a facção que domina lá é só uma. Né? Mas é mais para segurança deles mesmo. Entendeu? Mais pra questão de incursões, é, é, vamos dizer, barras, entrada policiais em si. Então tem muitas comunidades lá. Já tá começando a ficar. São Paulo, antigamente, não tinha fuzil. Agora o que mais tá tendo é fuzil na parte do tráfico. Antigamente não tinha, agora tá tendo. É, eu lembro que eu participei de uma, de uma operação lá em São Paulo, quando a gente chegou lá de, de, com os fuzis, né, a gente sempre aqui no Rio de Janeiro está acostumado, tudo quanto é canto a gente vai de fuzil e colete, é, os policiais militares de São Paulo, todos de pistola, falaram assim, vocês vão para onde, assim? Uhum. Eu falei, não, cara, é porque é um hábito lá no Rio, todo lugar a gente vai assim. É. Até muitas vezes, dependendo do lugar onde você trabalha, você vai, vai de fuzil a almoçar, por exemplo. É. Aí os caras mais pô, mas aqui não, cara, que a gente vai em tudo quanto é canto e a gente vai assim, do jeito que a gente tá." Oh, felicidade é sua lá no Rio. É, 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 outro, é outro mundo lá. É, lá no Agora, voltando um pouco lá pro o Rio Grande do Sul. Lá no Rio Grande do Sul, você chegou a atuar no controle de uma rebelião, né? Você e sua Foi. Equipe. A rebelião de Charqueadas em 1988. Eu praticamente fiquei três dias dentro daquela... Naquele presídio lá. Por Como que, ar... que começou? Tu lembra qual era o pleito do, do, dos criminosos? Ah, você já tem tanto charqueadas tempo. Charqueadas é o quê? Desculpa. É Charqueadas é uma cidade. É a cidade. Tá. Então, presídios charqueadas. Tá. É, então, eles fizeram o pessoal do, do presídio, que trabalhou no presídio, os carcereiros, o é, pessoal do exípio, no caso, atualmente, né, como reféns. Estavam exigindo uma série de situações. Eu agora não me lembro qual foi o, o quesito, o porquê daquela rebelião. Mas foi uma situação muito difícil. Foi uma entrada muito difícil, Entendeu? Então, praticamente, passamos ali praticamente três dias até controlar toda a situação. Mas três dias que é ao redor para poder não. negociando os reféns? Ou... Isso já dentro do presídio, a gente. Lá dentro do presídio mesmo. Não na, no perímetro, porque eu tinha um perímetro, o perímetro já estava cercado. Uhum. A gente entramos passo a passo dentro das galerias para tentar controlar toda a situação. E teve mortos, Fe... teve, teve mortos teve, e feridos? Teve, teve mortos, teve feridos. Mas não foi uma quantidade expressiva assim, não. Mas teve, teve é... Cara, eu presidiário aqui Jornal do Brasil. Rebelião no presídio faz 15 mortos encharqueadas. Isso que ano? 1986. Eu procurei especificamente. Deixa eu ver aqui. Foi em 86 88? Você vê que aqui conta mentira, mas prova é. mentira. <risos> foi aqui <laughs> Foi no dia 30... Do 3 de 82, no primeiro caderno do jornal. Esse lugar é complicado mesmo, assim? Se é. se já, já era bem complicado. Se procurar a Rebelião de Sharqueadas em 1988, vai achar alguma coisa. Mas foi 88. 86, 86, 86 quando ele entrou na polícia, né? Isso. Não, 84 você entrou. 86. 85, para que disso? 86? 86, 88. Cara, e controlar que vocês tinham um treinamento para aquilo, ou. Porque você era do batalhão de choque. Isso. É como eu falei para o é, bat... distúrbio, qualquer é, tipo de distúrbio. É, a gente treinava distúrbio, CDC, controle de distúrbio, né, tudo. Fazia, usava o um macacão azul, capacete laranja. Mas também a gente fazia um treinamento também mais especializado. De rapel, de, de entrada, de luta. Pô, que maneira cara. Então eles começaram a especializar. É, foi a origem do... Eu posso dizer que aquilo ali foi a origem do começo do BOP do Rio Grande do Sul. É mesmo? E a gente sempre ouvia falar do BOP do Rio de Janeiro, né? Então, aí eu falava, pô, um dia você é do BOP. É mesmo? <laughs> Mas por que você saiu da Polícia Militar do Rio Grande do Sul? É, na época meu filho era recém-nascido, Juan, né? Estava com problema de saúde. Meu naquela época, eu era... morava no Porto Alegre, região muito fria. Aí eu decidi mudar. Aí eu dei baixa da polícia do Rio Grande do Sul. Fiz as provas, fiz a inscrição e início de 90 estava entrando na polícia do Rio de Janeiro. Mas você deu baixa antes de fazer a prova ou você fez a prova, passou e depois você deu baixa? Cara, eu dei baixa e em final de 89, foi a época que abriu as inscrições. Em Em julho, em julho já estava entrando para a polícia. quero você é corajoso, hein? Largou o emprego público e você mudou para o Rio de Janeiro e entrou na polícia. Isso. E como é que foi... Para você entrar na polícia, qual foi a diferença que você sentiu? Não, não sentiu nada? Como é que? Não, não, é uma diferença muito grande. É, vamos dizer o seguinte: trabalho policial é trabalho policial em qualquer parte, uhum. mas lá no Rio Grande do Sul, na minha época, era mais militarismo do que polícia, né? A verdade ter tem o poder de polícia, tudo, mas era uma coisa regida por muito mais militarismo do que a polícia em si. É, lógico que você vai o trabalho policial normal, como qualquer outro, mas lá era, era muito mais regido pelo militarismo. Aqui no Rio, é mais polícia do que militarismo. Não dizendo que não tem o um militarismo. Tem militarismo, a hierarquia, a disciplina, tudo. Tem. Mas são conotações diferentes, entendeu? São conotações diferentes. Por exemplo, lá, eu tinha mais é, treinamento de militarismo, formatura. Uma série de situações ia pra rua, tinha o meus combates, não era tanto aqui. Não aqui tem era aqui tem a disciplina, tem o militarismo em si, mas ele te obriga a ter o instinto de polícia, ter a ação de polícia, botar em prática isso aí. No caso, você passa mais tempo na rua que no quartel, isso e no sul, você passava se dividia mais ou menos esse tempo, mais, mais dentro do quartel que na rua, ficava assim, Entendi. porque eu era de do do choque, não era no da, da polícia convencional. Não tirava serviço de rua. Ficava, então ficava mais dentro de quartel mesmo. Você foi quanto tempo na polícia lá? Dois anos? Três anos. Três anos. De 86 a 89. Era bem aqui no Rio, curso de formação. Como é que foi? Aí. Alguma, alguma, foi, foi tranquilo ou teve alguma alteração no curso? Já trazia no how né? Tinha um know-how da, da brigada de. Né? Já era cascudo, né? Já já era, era cascudo é. no militarismo. Aí eu já, aí eu já entrei aqui. Da minha formatura fui o terceiro colocado, da minha turma geral. Na minha formação de soldado, terceiro colocado, em 90. Ah, foi uma experiência totalmente diferente. Né? E a realidade é totalmente diferente. Na primeira semana já tinha morrido um colega meu da minha turma. Não é mesmo? Na primeira semana que a gente se formou, já tinha morrido um colega meu da minha turma. Morreu como? É... Acho que ele trabalhava em. Acho que a área do 19 não estou bem lembrado agora. Mas ele foi e seguiu, correu atrás de um vagabundo, subiu o morro e acabou trocando tiro e acabou morrendo lá. Caramba, seguiu demais, né? O moleque entrou no morro e foi atrás sozinho. É, é, é aquela coisa, quando você é novo, né? Você é novo de polícia, você... Se emociona. Quer mostrar? Quer quer fazer? Isso é a legal. Contigo. A gente está com muitos policiais novos, policiais civis, e brevemente vai ter o concurso da Polícia Militar, que também vai atrair muito policial novo, né? Sim. Qual o conselho que o um Cascudo dá para o policial novo que está nos seus primeiros dias de serviço? Como, como você acha que ele deve se comportar, proceder? Tenha paciência e atenção, porque na rua é diferente. Na rua, se você vacilar, você acaba sendo morto, ferido ou. Alguma coisa, alguém inocente vai pagar o pato. Então, se você tem que ter cautela, então, se você tem que ter cautela, saber o que vai fazer e como vai fazer. Até porque você está com uma arma na cintura, você é o super-homem. Não. Pelo contrário, você está ali para defender as pessoas. Então, tem que ter muito muita calma ao agir. Não haja pela emoção, haja pela razão. Oh, Roca, a tua chegada aqui na, na Polícia Militar do Rio de Janeiro é, começou por onde? Qual foi tua primeira lotação? Minha primeira lotação foi no recém-criado 23º Batalhão Leblon. E o que, que tu encontrou lá? Como é que era o clima do batalhão? Como é que eram os policiais que já atuavam lá quando você chegou? Eu posso dizer que o 23º Batalhão para mim foi uma escola. Totalmente diferente da minha escola de formação de soldado. Ali a área do, do 23 º cobria é, Ipanema, Leblon, é, aquela parte da Rocinha, Vigigal, né, uhum. é, São Corrado Então ali você tinha um público misto ali, né, tanto é, comunidades como condomínios de alto padrão então você tinha que aprender a trabalhar e a lidar com tudo isso é para mim foi uma escola né primeiramente eu fui para para trabalho de po né que é o policiamento extensivo a pé uhum. então comecei a trabalhar depois me colocaram na cabine para trabalhar em cabine na orla ali mas eu já senti que aquilo ali não era o que eu realmente queria fazer tanto quando tinha uma ocorrência eu largava a cabine Pegava um, um macarão numa moto, parava a moto, me leva até lá, onde estava tendo ocorrência. Ria para lá. Então estava sempre me metendo em. É recruto, estava sempre me metendo em confusão. Não adianta. Às vezes a gente fala, orienta os mais novos a não fazer mais. A gente passou por isso. Sim. Pena. A gente já passou por isso. Eu falo, não, calma, mas eu já fiz isso muitas vezes. Então você... é difícil você falar, ah, não, calma, calma, mas o instinto fala mais alto. E como, e como foi a tua primeira experiência? Assim, uma, uma primeira ocorrência memorável? Assim, essa aqui? Pô, agora eu comecei, agora eu estou na polícia do Rio de Janeiro de verdade. Cara, foi quando eu comecei a trabalhar na, na RP, acho que o Setor Bravo, cobria parte de Ipanema. Então, ali eu comecei a aprender muitas coisas. Tinha bons professores. né? Tive o Antônio Boi, tive o Falecido Coelho. O, o meu, meu sócio, né? meu ex-sócio que faleceu, Jesus, todos eles me ensinaram muito, né? Cada um deles tinha uma, uma característica. Eles me ensinavam muita coisa que eu tirei de proveito. Por exemplo, você está em patrulhamento. Quando você está em patrulhamento, uma viatura, não adianta você olhar aqui perto aqui, olhar aqui ou não. Você tem que olhar lá na frente. Porque quando você chegar lá já não vai ter mais nada. Então você tem que observar a movimentação, é, ver o que o cara está fazendo. Isso, por exemplo, uma distância de 100 metros, tanto poucos metros, tem que olhar assim. Ó. O cara vê a viatura, tu vê aquela cabeçada assim, olha a viatura e se esquiva. Então, já sabe que alguma coisa tem. Uhum. Então aprendi muito com eles. Aprendi a, a trabalhar realmente o, que o serviço de RP é um serviço que ele. Passa por várias coisas. né? Ali tá, tratamento com, com marginais até ex-ministros. Como já foi um caso, que eu fui uma ocorrência, né, que invadiram... Não sei se era ex-ministro, mas acho que era assim, ex-ministro João Paulo, acho que se não me engano. João Paulo. Invadiram o apartamento dele. E ali, ele acho que era no sexto andar ou sétimo andar. Aí eu pulei de um prédio para o outro pra entrar no apartamento dele. Aí conseguimos prender os caras, prendemos todo mundo. Né? Ficou agradecido. Eu acho que era João Paulo dos Reis Veloso. Acho que era isso mesmo, João Paulo dos Reis Veloso. Depois de uma pesquisada, eu acho que era esse mesmo. João Paulo dos Reis Veloso, alguma coisa assim. Ex-ministro. Então, teve vários tipos de ocorrências ali. E as principais, onde eu vi que realmente a parte de combate, confronto, foi praticamente ali no... Cantagalo. Então eu era um policial muito, vamos dizer o seguinte, rígido, né? Não é questão que eu era um policial valentão não, mas era muito rígido. Então tivesse na patrulha tivesse uma ocorrência a gente sempre trabalhava. Então chegasse perto ali do Cantagalo já começava o tiroteio, era tiro direto. Então meia ala, né, que trabalhava, os policiais que tinham várias patrulhas Exemplo lá, pô, o Roca vai entrar hoje de serviço, vai ter tiroteio, não adianta. Porque era sempre assim. E quando tinha tiroteio em outros locais, eu também ia para apoiar. Então começou ali, a minha vida ali no 23o batalhão, só vivido em, em confusão. E o pessoal subestima essa. Esse, e minha primeira bravura assim. foi lá também. Foi no 23o. No Galo. Isso. Como é que foi? Era temos uma guerra de, de facções lá. Muito tiroteio, invasão no morro. Subimos, foi a época que começaram a, a dar o fuzil para as patrulhas. Não, na época não tinha o fuzil. E foi justamente no dia que liberaram o fuzil para gente. Foi o primeiro dia que a gente é, começou a incorporar o fuzil na, na, nas RP. Antigamente só usava a, a metralhadora. Vocês chegaram a ter instrução de fuzil eles deram o fuzil para depois da instrução? Não, eles deram o fuzil para gente, a gente teve a instrução, estamos no, no CEPAP, tivemos a instrução, então. Mas na época não tinha fuzil nas RP. Então a gente foi ali os primeiros a receber o fuzil. nós recebemos o fuzil, estourou a guerra. Foi, subimos pro morro. aquela coisa de recruta, aquela coisa de, de descuidado. De Vê o cara o correndo, <laughs> vai correndo atrás do cara. Que nem maluco. Aí metia o pé na porta, dei de cara com quatro armados de fuzil também. Ficou aquela larga, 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 e foram tentar levantar, eu também levantei, já estava empunhando, né? Aí foi aquele salseiro direto. Pegou os quatro? Foi. Aí, Ali foi um trabalho conjunto. Já estavam outros colegas, já estavam junto comigo também, mas foi um... Sabe aquela sensação assim? Um... Peraí, então, os cara, o, você viu os caras correndo, você foi correndo, você se desgarrou da patrulha. Desgarrei a patrulha. Eu fui, é coisa de maluco, é recruta. Coisa, coisa padrão, Re... né? padrão de maluco mesmo. Não, você... pra, padrão de recruta. Padrão de <laughs> padrão novinho. Padrão de, padrão, novinho. Padrão, padrão de novinho, de novinho. foi o isso. O grupo aqui se desgarrou do grupo, e aí você encontrou os caras dentro da, da Dentro da, da casa. casa. Aí começou o solceiro, aí ficaram naquela. Foi, foi essa que você falou que a família te recebeu, que tinha uma família dentro? Essa foi da família que te, te, que te recebeu, que o, que, o, que o velhinho que falou, que bateu pra você? Não, não, essa aí foi do Vigigal. Ah tá, então, então depois a gente vai contar do Vigigal. E aí você passou nessa segunda. O que aconteceu com essa bravura? Você foi promovido de soldado pra cabo? Foi promovido de soldado pra cabo. Com quanto tempo de polícia? Hum, acho que eu tava com seis anos de polícia. Seis... O normal seria oito anos, né? A oito já era... anos, mais ou menos por aí. Entre oito anos, né? Seis anos por isso. Foi em 96? É o que você falou, o pessoal subestima muito o, o, o trabalho da Zona Sul, mas a Zona Sul, você tem que lidar com pessoas de, vezes, alto, padrão de e... alto padrão e, e você tem porra, favelas, no 23 terceiro você tem a Rocinha, o Vidigal, é, tem a Cantagalo. Cruzada, que é uma, tem o Cantagalo, é, pô, essas três favelas aí, você já tem, cara uma centena de milhares de pessoas e um ambiente extremamente hostil, extremamente hostil. E no Canta Galo tem essa coisa que eu lembro que o, o Galo sempre dava guarita aos ladrões ali da, da, da área. Região. Então tinha muitos cinco, sete que iam pro Galo, que era do Galo, que a gente sempre ouvia falar que o, o Morro não deixava, o seu, não deixava ter roubo na sua região, né? Sempre tinha uma favela que não permitia roubo na região. E por incrível que pareça, Ipanema permitia, o Galo permitia. Então aquela gangue da bicicleta, ah, aquela, aquela, tudo dali... Subriu para o galho e os caras davam aquela proteção. Por eu sempre tive um. Não... Então, o é, é... tomou muito prejuízo ali. tomei não. Bem, não é. né? Tomou muito prejuízo, já teve que subir várias vezes para pedir por favor devolver os pertences. <laughs> Isso naquela época, naquela época eu tinha quantos anos ali, então? Morava ali. 80. No, eu, não, noven, 2000, na época de 2000. 90, 90 mesmo. Na época de 92, 90, 93. Eu era adolescente, há 14 anos. Mas a, a minha avó. Não mora... te dê cascudo, não? Pode, já não deu não. <laughs> mas a, a, minha, a minha avó morava na Barão da Torre, número 100. É, dos, dos prédios? É, naquele prédio que era do lado da, da entrada do Cantagalo, que, era, que agora é o metrô, mas era uma entrada que tinha uma Isso. escadaria. Eles, tinha um a escada, a chão, escadaria ainda existe ainda. Que botava uma. uma bandeira. Eles pintaram uma bandeira do Brasil é uma época. E naquela esquina, eu lembro que era naquela esquina direto, criança comprava bala juquinha. A bala juquinha ainda era era com papel. É. Porra, era uma... Tu comia mais papel do que bala. Cara, uma vez, eu, uma vez eu, eu fui nessa parada, eu saí de lá, meu irmão, depois teve um tiroteio ali naquela esquina, naquela esquina da Barão da Torre ali com. Então, não devia, devia ser comigo, então. ter de repente era você então. <risos> <risos> Agora que eu tinha. <laughs> não, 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 tem aquele bar, da, aquele bar da esquina? Tinha uma loja de material de construção isso, do, da isso. Ali na, era na Teixeira de Melo, né? Isso. Ali era direto. É, cara, naquele ali aquele realmente era, era, era meio bagunçado. Como é que foi? A morte do Marinho do Vidigal. Marinho. Quem era Marinho? Marinho era o dono do Morro do Vidigal. Isso foi, acho que foi em 97. No, dois. 97? É, 97. Ele era o dono do Morro do Vidigal. Na conta dele já tinha a morte de, de alguns policiais da área. Né? Mas ali foi uma, uma inclusão. Um, ou era. Tinha saído recém-cabo, né? O comandante de batalha me deu um patão para eu comandar. Né? Então, eu trabalhava... Um patão era o meu comando, o outro patão que trabalhava no local, na área também era do Caldeira, falecido Caldeiras. E fizemos uma na no Vigal. Mas era comum um cabo comandar uma patão? Não. Você pegou por causa dessa, dessa moral que você ganha no, no, no galo? Isso. E como eu é era que, o cabo e... mais recruta e comandava de batalha. E era a tua patão. equipe? A tua equipe era quem? Ah, era... É... Santana. Soldados ou cabos também? Tudo soldados. Soldados. Mas turma boa. Turma boa. Só é. maluco. É, tudo doido. doido. <laughs> é, tudo doido. Tudo doido. Pra dar certo tem que ser tudo doido. Tu ficou mais o professor Cabo Roca? Toma aqui, ó. Chave aqui, ó. Tu vai comandar patamo. Tal. Ah, eu, eu, eu fiquei todo bobo, né? Porque, poxa, comandar um patamo, né? Mas também se mentia que a responsabilidade é muito grande. Porque aí eu comecei a ver que. A, a vida desses caras aí depende de mim agora e agora. E o teu não tá na reta, posso, reta também, não, né? Você... Se der qualquer coisa, é o teu que tá na reta. É, é o meu que tá na reta. Então, as maluquices que eu fazia, eu já começava a segurar um pouquinho mais calma, pessoal, vão com calma, porque você tem que ter uma responsabilidade daquele que tá no teu comando. Então, você preservava isso aí. Então, ouvia muito eles, né? Eles me escutavam bastante também. Mas foi. Foi bom. E a situação do, do, do Marinho no Vidigal né? Foi uma situação que mostra do, do chefe né, do tráfico lá na, na época. Fizemos uma expulsão pela mata, batemos de frente com, com um bonde de vagabundo. Eles correram para dentro de uma casa e eu corri. A mesma situação. Meti o pé na porta, meti o pé na porta, e estava tentando já pular e se virou para atirar, eu atirei nele. Então, pois isso aí, era um dos maiores traficantes que tinha ali na... Naquele local ali, muito temido. Ele era um cara bastante temido naquela, naquela região lá. Você uma pergunta, a incursão nessa época, como, como é que era feita? Você, vocês sabiam que ele estava lá. Então vocês entravam porque uma informação veio até vocês. Vocês tinham essa autonomia de entrar até lá. Porque hoje em dia, para a gente fazer uma, uma, uma operação numa, numa comunidade, porra, tem que ter autorização o... para um, para outro, para um, para outro. Não, não, eles tinham autonomia para entrar. Naquela um época. Patrulhamento, tinha... um, patrulhamento é, um patrulhamento normal, isso. né? Isso. A gente tinha época. autonomia para entrar na, na Rocinha, no Vigigal, cantagalo A gente tinha essa autonomia para entrar, mas a gente trabalhava muito com informação também. Então, um, um dos meus principais aliados era a P2 do Batalhão. Ela passava muita informação. Ela passava informação pra gente, a gente ia lá conferir. Uhum. É como se fosse um. um a inteligência do batalhão, a P2, Isso. né? O Go Gomid, eu falei, o Gomid era um cara que é, era da P2 do 23, cara, e o Go Gomid é um cara excepcional. Ele sempre passava informações pra gente, ele confiava na gente. Que era difícil naquela época você confiar, é, a P2 confiar num cara de RP ou num cara de patão. Então, só se você realmente mostrasse realmente que merecia essa confiança. E eram tudo cascudo. Então o Gomit passava informações para a gente, ia lá, verificava, batia de frente, dava um, um feedback para ele. Nessa época, você matou um, um chefe do tráfico do Vidigal. Certo. Isso. Deu merda depois aqueles moradores descendo, tocando os aralhos? Não, ou naquela naquela época, época, não teve. Não, não teve. Eles ainda não tinham essa estratégia de guerrilha, não, né, não. De, de usar moradores para causar o caos e uma não, comoção. Não, alguma denúncia, era que ah, a morte do coitadinho dele que morreu, que não sei o quê. Mas era um traficante. Reagiu armado. Teve a resposta. A Proporcional. É. é verdade, o Roca, que no Cantagalo eles desafiaram o batalhão, falando: Quero ver se vocês sobem aqui. Ah, já fizeram isso muito comigo. Isso aí fazia. A viatura ficava baseada ali na. Na. Barão Doutor, com a Teixeira, né? Uhum. Que era subir da escadaria. Isso. Ah, quero ver você subir aqui. Ah, é? Pegar o e subia. Aí, abaixo de tiro é, e aí é aquela coisa é, eu tinha um respeito não é questão se você entender a, o, o marginal né, o, vamos dizer, o vagabundo de antigamente e o vagabundo de hoje são duas coisas bem diferentes antigamente o vagabundo te respeitava e você também por sua vez respeitava o vagabundo eu já cansei de pegar o vagabundo ali na na Barão da Torre ali na rua então o que, que eu fazia? Meu irmão, tem nada, não está. Não tem nada pedindo, não tem nada, mas eu sei que ele é vagabundo. Uhum. Também não esculachava. Eu falava, batia no ombro dele, ó. A gente se encontra lá em cima. Lá em cima, vamos ver quem é quem. Então não havia por que esculachar ninguém. Então eu não, não agia dessa maneira. Então, por isso vamos dizer o seguinte: eu adquiri também um certo respeito por disso aí era diferença que tinha que fazia aconteceu não a minha essa meu negócio é confronto tem infelizmente algumas circunstâncias né é, tem pegado alguns policiais desprevenidos e às vezes o cara se emociona com aquilo ali e acaba trocando de lugar né uhum. às vezes o policial por exemplo vamos dar um exemplo um, um policial pega um camarada no furto Sabe que o cara nunca vai ficar preso por causa de furto, mas no lugar de apresentar a delegacia, acha que pode. Ir. Ah, vou dar uma surra nele aqui, ele não vai ficar preso mesmo? Uhum. E aí nessa troca de lugar, e tem uma carreira, tem a família, tem tudo envolvido. É, irmão, é o que dá para fazer? Vou te apresentar. Ou, como você bem falou, às vezes tem um vagabundo que se olha para ele na rua, você sabe que ele é vagabundo. Que ele fecha na boca de fumo, Sim. mas ele não tem um mandado de prisão pendente, ele não tem nenhum flagrante em cima, não tá com droga, não tá com arma, tu tem que olhar para ele, infelizmente, PT saudações, a gente se vê não, lá em cima. Eu falava com ele, chegava, muitos, um, Vidigal, Rocinha, Catagal, eu chegava com ele, oh, então, eu sei qual é a sua, então, isso sabe qual é a minha, então a gente se encontra no morro. Te esculachar aqui, se você é sem nada, sem arma, sem nada? Não é válido, isso aí não é. Coisa de, de sujeito homem. Então, quer bater de frente comigo? Eu vou subir. De repente eu te conto lá em cima. Você e, que sabe. Tu era conhecido lá no, no, no garo Era. Bastante. Amado. Era amado. Muito, muito querido. Aí <laughs> <laughs> de lá tu foi seguir para onde? De lá eu recebi um convite para trabalhar na Baixada, no 21º Batalhão. hoje né? tá lá comandando é o Coronel Maia, né? Também caveira. Então, em 97 para 98, eu fui pro o 21 Batalhão São João de Meriti. São João de Meriti. Terra Boa. Lá é outra área. É outra forma de se trabalhar também. É outra maneira de se trabalhar também. Entendeu? Ali, por exemplo, Baixada, é todo mundo é primo de alguém. Todo mundo é primo de algum polícia. Isso é fato. Acho que foram dois caras lá. Foi um casal, né, igual a Dan e Eva, começaram a trepar e começaram a espalhar a filha. <laughs> não, é. o que era mais engraçado abordar o não, é primo eu sou de por isso. primo de fulano, sou primo de fulano. <laughs> mas também tinha parte do tráfico. Mas também não era uma coisa assim, vamos dizer assim, uma coisa tão. Era mais tranquilo que a Zona Sul, de trabalhar. é e certamente sim, né? Porque era uma área bem grande, né? Mas não era uma coisa assim que era tão. É, perigosa, cheia de, de situações. Tanto que eu tinha morro lá que subia, Éden, eu acho que é Guarani, Guarani. Pô, subiu subi com uma tá 12. Tudo, tá tudo com ah, marcado um né? Conta essa história que você subiu o morro do Guarani com uma, uma 12. Subiu, o Sozinho. pessoal falava não, que ali tá perigoso, que não sei o que, trabalhava perto de um DPO. Ah, uma coisa, ah, vou subir. Peguei a 12 e pra conhecer o morro. Só fui, fui, ninguém se meteu contigo. Não, o pessoal achava que era maluco e já eu não. O cara é maluco. Você, você, tem, <laughs> tem, uma, você tem pegadinha. Mas <laughs> tinha essa quantidade de uns 5, Porque eu trabalhei na, na 64, em São João de Meriti. Cara, eu, eu atendia no meu plantão, cara, só eu. A assim, cena coisa de, porra, de 6 a 10 roubos de carro e carga por dia. Ali só no, só no plantão. tá? É, isso eu. tá? Bota, bota entre 6 e... Era, era muito... 6 e 10... Roubo de carro Isso, não estou falando do meu colega ali, que estava uhum. no outro um plantonista, contra eles pegavam que eu não sabia mas era muito roubo de carro tinha essa quantidade de roubo de carro e carga que tem hoje aonde coloca em localidade? São João de Meriti tinha bastante principalmente na, nas faixas principais que ele pegava ali a a parte da da Washington Luis né? uhum. então aquela parte ali tinha tinha bastante que caia ali para causar comunidade ali, tinha bastante assim Em São João. Mas não eu não acredito que seja ao nível que está hoje, mas já tinha, já tinha uma certa quantidade, sim. voltamente recuperava alguma carga, tudo lá. O que, é que você acha que acontece com a segurança pública do Rio de Janeiro? Que a gente tem os. São os mesmos problemas de 1994, a gente identifica o problema, reconhece o problema. Acostuma se acostuma com a o problema. com o problema e já não tem mais problema. Passa né? a conviver <laughs> com o problema. <laughs> conviver o problema. Então, por que, que, que você acha que acontece, cara? É, onde você identifica que é o, o grande problema da gente não conseguir resolver problemas de décadas? As pessoas chegam com. Eu não sei, propõem soluções, é, não sei se. O que, que você acha que acontece? Por que, que isso só piorou? Cara, eu sou uma peça, uma pequena engrenagem. Né? Sou uma pequena engrenagem de uma grande peça, de uma grande máquina, né? Então você trabalhar nesse setor aqui, onde você identifica roubos de carga, furtos, é, roubos pedestre, você tenta inibir. Às vezes o contingente da polícia na época de 90, não era tão grande. E para cobrir uma faixa extensa como é a, é, a baixada, né? então ficava meio difícil eu acho que facilita isso aí também então a... você não tem um número suficiente de policiais para poder cobrir determinados locais fica difícil porque você está aqui e é lógico que o vagabundo sabe que você está aqui então ele vai roubar lá não isso acontece em qualquer lugar e mesmo se você tiver um número de quantidade de policiais efetivo ele vai saber que a ah, o, esse bairro aqui está bem policiado, então vamos soltar outro bairro, sempre acontece isso aí então acho que é, é difícil você colocar um policiamento efetivo que, que dê resultado né, se você não tiver um, uma coisa cotidiana dia a dia ali, fazendo isso a dificuldade de ter guarnições a mais de, de ter mais policiamento às vezes por um número reduzido de policiais no batalhão Muitas vezes um batalhão tem 600 homens, dependendo. Acho que São João não, não tem ideia de quantos homens são, mas imagine você botar ali esse efetivo para trabalhar todo dia. Mesmo assim, não é aquele efetivo todo, que tem a parte da administração. Uhum. Então, é uma, é uma quantidade pequena para cobrir uma, uma área tão grande. Mas, uma pergunta: você perdeu muita gente na vida? Muita Sim. gente essas pessoas que você prendia, a maioria das pessoas que você prendeu ao longo da sua carreira era réu primário? Era a primeira vez que, que, eles, que aquela pessoa estava sendo presa? Ou aquela pessoa estava sendo presa pela segunda, terceira, quarta, quinta? Não, já, é, já tinham antecedentes. Já. Então a maioria das pessoas que você prendeu Sim, ao longo já... da sua carreira eram pessoas com antecedentes? Já, já com antecedentes. Assim, eu, eu às vezes eu identifico como um dos problemas é, essa ideia equivocada. De que ah, uma prisão é para ressocializar a pessoa. Prisão, ninguém se ressocializa numa prisão. É, a o partir como... do momento que a gente bota na cabeça que, olha, prisão é para você tirar aquela pessoa do convívio da sociedade, porque aquela pessoa demonstrou-se perigosa para a sociedade. Aquela pessoa ela, ela é um agente do caos, é um agente do sofrimento, é um agente da, da, da morte, do, do, do. da dor alheia. Então você... a gente precisa. Afastar essa pessoa da sociedade, porque ela não tem condições de viver em sociedade? O que acontece? É... Eu comecei a fazer uma análise disso aí, desde essa época de 90 para cá. Então, tinha a época da FEBEM, da, da, da FUNABEM, FEBEM. Então, tinha os menores. Porque os menores, não, na época de 90, não eram a grande máquina do tráfico. Naquela época era bem restrito ainda. Começou aos poucos a ter menores. Mas quando os menores que, que trabalhavam, faziam uma situação, eles já paravam na FEBEM. Da FEBEM, ficava aquele tempo. Já ia lá, para voltava para o morro. Do morro começava a ser o quê? Vapor. Ah, de vapor. Ah, vai ser. Não, passava a ser oleiro, de oleiro. vapor. De vapor, para ser segurança. Então havia uma hierarquia dentro da, da situação. Então, tem situações que ele já foi preso na FEBEM, depois foi preso por roubo, depois por tráfico, e, e assim continua subindo a hierarquia deles. Tem o crime muito... foi se organizando, né? Foi. Tanto que, se você vê índice de menores envolvidos na década de 90, era bem poucos. Você pega casos que as pessoas falam, ah, mas a gente está no início da vida, ele não sabe o que está fazendo. O Marcinho o VP foi preso já como... Uma grande liderança da de uma das maiores facções do país. Está né, preso, se eu não me salvo engano, há 20 anos. E ele, quando tinha 18 anos, já era um criminoso que se relacionava, inclusive, com políticos da época, nego, fazia grandes negociações, dava ordens de execução. E alguém né, pode aí pegar e falar assim, no, na bolha dele, falar assim: Mas tem só 18 anos, tem só 17 anos. Ele vai se ressocializar, vai viver. Mas a gente tem como tratar isso sério, Roca, e depois quero até a tua opinião. A gente tem um código de processo penal que tem 83 anos de existência. 83 anos de existência. O nosso código de processo penal é de 1941. Né? Então, o criminoso dessa época, de 41, ele nem é mais vivo, que ele já morreu de velho. Se não morresse de velho, estaria solto, pode ter certeza. Né? É e hoje no atual cenário político nacional que são as pessoas que fazem leis as pessoas que dão opinião sobre leis que fundamentam decisões é, dão pareceres que acabam às vezes também é, vindo para baixo para os magistrados estaduais né, como como lei acaba se tornando uma lei é, eu fico até preocupado. Eu, eu, antes, eu queria muito que mudasse o código de processo penal, o código, código penal. Hoje eu falo assim: pô, não, vai, não é bom mudar, não, hein? Não, se muda hein? Se você perceber, o código não mudou. O que mudou foi a interpretação o modo de interpretar ele mudou. Essa. de você ver o código, a maneira que o juiz viu o código, de maneira que ele interpreta essa, essa, esse código. Porque 121. Matar alguém. É homicídio. É de modo doloroso. Tantos anos de cadeia, tudo. Mas a interpretação disso aí mudou. A maneira de você olhar. Ah, vai ter um, um, um regime de progressão de pena, vai ter isso. Então, muita coisa mudou. Entendeu? É, eu entendo muitas situações que é o seguinte: uma pessoa que rouba. Para alimentar sua família. Entendeu? Vai no mercado, tem aquele roubo. Ah, o cara roubou. Situação para alimentar que tá com filho, alguma coisa, você entende aquela necessidade daquela pessoa. O furto, né? Que é assim, violência Entendeu? O furto, e tal. alguma coisa. É diferente de uma pessoa que vai roubar por maldade, que bate, faz e acontece. E São... gosta da adrenalina, que além de roubar esculacha a vítima. Já teve, já teve uma situação, né, que o cara foi pego, furtando no mercado, esse foi até na Zona Sul. eu cheguei lá. Aí eu disse, não, ele pegou e tudo. Aí o cara chorando, não, minha filha tá doente, mostrou, falou, ó, minha filha tá doente, isso que eu tô. Eu, eu roubei uma lata de leite lim, né, da né, leite de... desse leite para criança recém-nascida, né, porque eu tô sem nada, ela tá com fome, tá comendo, isso que eu tô. Eu olhei assim, conversei com o gerente, bom, é um direito seu, o senhor quer proceder, isso que eu tudo. Tô... a gente pode proceder, mas. O senhor tem filho? O que que senhor faria para alimentar seu filho? Então tem aquelas situações que você vê. Entendeu? Acabou até que o, o gerente da loja deu a lá pro cara. Né? E o cara pediu mil desculpas porque disse que tentou de tudo, tava tentando correr atrás, de emprego, correr coisa, e não conseguia. Então você vê, são situações diferentes. Daquele cara que vai roubar alguém, já sai batendo, dando coronhada, ameaçando, gritando. Então você vê que a maldade não tá... É, é, Nação na em si. e si nas pessoas. Entendeu? São dois casos diferentes. O cara roubou para alimentar o filho dele. outra coisa o cara roubou pelo prazer de tocar o terror na vítima. São duas coisas bem diferentes. Isso tem que ser analisado quando você vai dar um benefício pro criminoso, né? Aquele que é, é a conduta dele até na, na, na prática criminosa. Porque o crime ele vai ter que. Você cometeu o crime, você vai ter que cumprir a pena. Sim. Mas aí você tem os benefícios da, da, de um regime de progressão, de uma saidinha, de uma. Então isso tem que ser analisado, essa questão de. Que esse cara é um cara. Ser uma coisa ruim. Como é que ele praticou esse crime? Pô, esse cara é mau. É, um que... é, por que, que ele praticou é. aquele crime? Por que, que fez? O que, que levou ele a praticar esse crime? Acho que tem que ter uma análise disso aqui. Então tá se assim, banalizando muito isso aí. Mas quem sou eu para poder falar? É, eu, sou, é eu, sou formada, assim, de, eu sou ah, formado em um direito. Problema, nós temos um problema social no Brasil. Então, se é um problema social todo criminoso é vítima de uma, de uma injustiça social. Então, dá o benefício para todo mundo. Parece que é feito dessa forma, de criteriosamente. E aí nós temos as consequências, como tivemos nessa saidinha de, de, de Natal e Réveillon, né? Que a gente pô, contabilizou aqui esses dias quatro assassinatos de um jovem Camboriú que foi morto por causa Aquele um... policial que foi abordar o... Um policial que foi abordar Leveu o... levou um tiro no rosto. Tomou um tiro, dois tiros na cabeça. Uma a vítima menina. de Maria da Penha. A menina que foi vítima do seu ex A menina foi vítima do ex-companheiro. A cozinheira lá em São Paulo, a no quarto do hotel, foi morto asfixiada. Isso que a gente está lembrando. Isso, assim, que Isso resultou que em morte. foram que... roubos de... Podem ter acontecido. Teve né? aquela, aquela, aquela trans que foi abraçada pelo médico Drauzio Varela no Fantástico, que também foi recapturada por estar descumprindo a, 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 as regras da, da saidinha de Natal. E fora os que foram bem-sucedidos na praça criminosa, né? conseguiram roubar e passar batido e ninguém. É ninguém... por isso que eu falo: a maldade está nas pessoas. É. Maldade está nas pessoas. O pessoal fala assim: ah, o negócio, essa situação de. É, de armamento, tem uma restrição muito grande agora no negócio do armamento. A maldade não tá na arma, a maldade tá na pessoa que usa a arma. Uhum. Entendeu? que uma arma você pode servir para você um cidadão de bem, pode tomar uma arma, beleza. É. Ele vai usar o quê? Para se defender e defender sua família. Mas tem aquela pessoa que usa a arma para quê? Para causar o um terror. Então não tá no objeto, tá está assim na, na, na pessoa em si. Uhum. É como falo da ação. Uma pessoa que roubou para mim, tal filho, que fez de tudo, não teve, não teve condições, o filho está passando necessidade, tal coisa. Entrou? Fez um crime? É crime? É, é crime. Mas a gente se vê também que tipo de. O que, que levou ele a fazer isso? Então eu não condeno as pessoas. Pessoas trabalham, correm atrás, têm dificuldades. Eu sei que é isso. Tu então, acha que muita gente gosta de morar em favela? Não. O pessoal pudesse morar em um local melhor, morar um mas sujeito porque não tem condições. Porque 99% dos moradores de, de comunidades são pessoas de bem. Não. São pessoas de bem. Entendeu? Mas tem aqueles que se envolvem do lado do crime. Verdade. Vamos para o 19º Batalhão. Você saiu do São João de Meriti foi para o 19º Batalhão. Voltou para a Zona Sul. Ah, voltei. O Coronel Bruno na época tinha falecido. Aí teve uma mudança de comando e e chutaram pro 19. E aí, te mandaram no décimo nono, qual foi tua função lá? Como eu já, já tinha preciso 23, já conheci o Cantagal, né? Mandaram ocupar um. Tipo, um, era um DPO. Não era bem um DPO, era, era uma base, né? Dentro do Pavão e um Pavãozinho ali. Dirigiu você ficar lotado lá ou comandar? Não, eu ficava, eu ficava lotado lá. Eu tinha um sargento mais antigo, tinha coisa. Mas quando me mandaram pra lá, era uma área que eu já conhecia, aí já comecei a, a ter mais tiroteio lá. Aí já comecei a perturbar, fazer acontecer. Lá tinha as estações, né? Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta estação. Ah, o pessoal não subia até a quinta estação, eu subia. Eu ia lá e enfrentava, fazia, tocar o terror. Não deixava quieto. Você tinha uns parceiros que te acompanhavam? Tinha, tinha, tinha gente boa Tem que, ter, tem que ter os malucos. Não, sempre... tem que sempre ter os malucos pra te acompanhar. Quero, tu leva uns malucos pra te homenagear eu quero. Cara. Agora sinto cabeça, coisa de memória de velho é fogo, cara. <laughs> mas se estiverem aí, se estiverem vindo, aí vão falar. Mas cara, tinha muito parceiro bom ali, cara. Cara, tem um pessoal aqui que falou aqui. Peraí, peraí. Ah, o Leite. O Leite era um parceiro que também trabalhava comigo lá naquela época. Ele faleceu, infelizmente. Veio né? a falecer. Então, tem muita gente. Aí o que, que fizeram comigo? Acharam que eu estava perturbando bom sossego dos moradores do nosso... Aí te tiraram de lá de novo. É, oh, o tomar... Nelson Soares falou. Ah, não. O Nelson Soares era era trabalhava na 14ª, no Leblon, e você no 23 terceiro, em 95. Isso. E ele contou o Nelson. O Nelson contou a história aí da da, é, farm. da farm que ele tá tava... Mas e aí aí te tiraram de lá porque tu encheu, tu, tu perturbou tanto, azucrinou tanto que. É me tiraram de lá. Te tiraram de aí lá. Aí botaram para tomar quanto estacionamento de carro. De estacionamento do, aí do tu batalhão adorou. aí tu pô tu ficou, tu ficou, aí, ficou, aí eu tudo. pirei eu pirei. Não <laughs> <adianta não. risos> Isso não é vida para mim. Vem cá, tá, o Nelson está te entregando aqui, falou assim para tu contar. Lembra do caso do Tenório da Praça Nossa Senhora da Paz? Lembro. O Tenório era cabo na época, né? é um policial que trabalhava no trânsito ali na, no Tenório. É, o, o que aconteceu? Ele foi informado ali. Eu, eu não participei diretamente dessa, dessa ocorrência, que fez essa ocorrência foi o Tenório. É, ele estava em no Nossa Senhora da Paz ali, no salto de trânsito normal. A gente, boa pra caramba, o cara pacato, tu não olha pra cara dele, tu. É o um negão, o negão. É. Então, já tô, tô ligado na não conhece. Aí avisaram ele ali. <laughs> Pô, o cara ali da moto estão armados. Aí foi lá. Naquela época, o, o policial usava só arma particular, tinha sua arma particular, porque puxou uns... Eu vou achar esse vídeo pra galera. Aguenta aí, um 38. É, 38 desse tamanho. Aí chegou em cima dos caras. Era ladrão de banco, os caras. Era ladrão de banco. Aí chegou, quando chegou em cima do cara da moto, os caras meio assim, aí ele foi tentar revistar o cara, o cara tirou, tentou sacar a arma. Sacar. Quando sacou a arma, não sabe pecou os dois. quebrou os dois com 38, né? Com 38. Caramba, que sinistro, o cara só tinha seis tiros para resolver o problema, hein? Naquela época a gente só trabalhava com 38. É. Né? Então. Vem cá, uma pergunta. O que que aconteceu com o Tenório? Porque o Fantástico fez a matéria, trataram ele como herói. Uhum. Porém me disseram que ele tinha sido preso, que ele foi preso no quartel. É, essa é uma velha história, só quem, quem era do Batalhão conhece. Realmente houve uma situação, ele não chegou é. a ser preso. né? E, vamos dizer o seguinte: por ter matado duas pessoas, <coughs> que não sei o quê. Então, vamos dizer que o seguinte deram uma trava nele ali, mas depois que viram o que realmente ele fez, aí, assim, não, aí virou o um herói. É, porque a mídia, por incrível que pareça, a mídia na época ficou ao lado dele. Então, assim, ele foi tratado como herói, acho que saiu até matéria no Fantástico. Foi. E o Fantástico, na ocasião, se foi década de. de foi em 95, que ele. Não. Mas ali, década de 90 e tal, o pessoal apoiou, porque ele estava realmente. Era, era, os caras tinham roubado um banco, tinham acabado de roubar um banco, tinham entrado no. estavam na moto e alguém avisou. Ele foi com 38, andou assim, o 38 aqui assim na mão, assim, né? Não estava nem. É, foi assim, não estava nem fazendo visada, não. Ele foi com 38 assim na mão aqui, assim, aí, quando foi revistar, os caras... Cara, e foi ali na Nossa Senhora, da, na Praça, a Nossa Senhora da Pazena ali. Aquela cena é uma cena que da, da... dá uma satisfação. <laughs> é, ver. Na é verdade, sim ele. Quando ah, houve a situação, recolheram ele pro Batalhão. A imagem antiga? É antiga. Ele foi recolher pro batalhão, aí ficou aquela coisa. Né? Tem uma certa situação. Tá vendo se andar aberto, o que, é que vai acontecer? Você vai, não, acho que vai repercutir, repercutir ele bem. tinha se cedido, coisa e tudo, mas quando a mídia começou a. A, a tratar o como herói. E o vídeo foi divulgado, né? Foi divulgado o vídeo. Engraçado, porque que câmera pegou? Porque não tinha celular Eu... com câmera, foi alguém filmando. Deve ser alguém, porque tem muito turista, Deve... tem muita gente. Alguém ali. Com uma filmadora mesmo, porque aquilo ali. Na época de. Na época, bicho, não era nem rende câmera, não tinha nem aquelas câmeras pequenininhas. Lembra daquela época de 90, meu irmão? O telefone era aquele tijolão desse tamanho, é. que não tinha nem câmera. Não, e só milionário tinha. É. Uma, uma, pô, uma ligação daquilo ali era uma fortuna, o cara tinha que ter. Um... Beca, o que tinha dali, quem tinha o... aquele. Teletrim, teletrim, né? Aqui, é, veja. teletrim, teletrim. Eu, Coisa que eu, eu tô... tinha namoradinha e mandava mensagem para o Teletrim, amor. eu Aí tinha... <laughs> chegava no Teletrim. A gente está ficando velho, quer dizer. Está ficando assim. velho, Pô, eu sou do telefone de desesquerbis. Está com a imagem aí do, do, do vídeo? Para o pessoal lembrar do. Ele Está vivo ainda o Tenório? Cara, eu não sei, mas acho que está vivo Pô, tomara não que seja Tenório. Um grande abraço aí para você, meu irmão. Um abraço aí do Fala Guerreiro. Oi? É Teodoro? É Teodoro ou é Tenório? Em Roca? Oi. É Teodoro o nome dele ou Tenona? É, acho que é Teodoro. Teodoro, pô, Teodoro, o Cabo Teodoro. Agora deve ser sub também, pô. Deve estar já aposentado. Aqui tá falando que o Coronel era o João. Oi? O coronel da época lá do Batalhão Concerto era o João. Era o João? João, esqueci o nome dele todo. Botou aí, vai estar vai tá na taragulha tá aí o filme, pra gente passar aí pra, pra galera ver? Conseguiu? Senão não vou, vou tocando aqui. então. Aí fala, fala, sobre, fala sobre como se modifica a opinião sobre os policiais no <laughs> tempo. Mas aí, aí você foi pro estacionamento do te botando. Você... Pô, tu fez merda então. Deve ter feito alguma merda lá no, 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 no galo. Eu te tirou de lá porque não tirou todo dia. É, vamos dizer que. Era um morro de zona sua. Um morro é. que é o político de alguém. Eu, geralmente esses morros da Zona Sul, ele, ele tem, tem um político ali que, que comanda aquilo lá, então... Então eu, eu comecei a plantar muito. Prender, fazer, acontecer, tiro, tiro direto. É, deve ter incomodado alguém alguma coisa ali, né? Então me tiraram dali, me deram uma trava. E é. acalmou o morro? Acalmou não, parou e tirou até É, mais ou menos. Coincidentemente. Né? Coincidentemente <laughs> parou um pouco. <laughs> entendeu? Então botaram para tomar conta do Eu vi que aquilo ali não era vida para mim. Aí surgiu a oportunidade de fazer o curso do BOP, né? Que o curso que tinha aberto era o de ação estática. Aí eu me preparei, bora, vou fazer, vou sair daqui. Você já, Mas você já tinha essa cabeça de ser do BOP desde o Sul, né? Desde o Sul. Aí surgiu a oportunidade. A oportunidade surgiu como? As pessoas falaram, vai abrir o curso, aí tu começou a treinar? Aí eu comecei a treinar. Mas tu já, tu já treinava, então? Tu não, um não saiu do zero, tu já procurava uma plataforma. eu sempre forma. tive minha, minha forma física. Né? Sempre tive a forma, sempre treinei pouco, mas comecei a me intensificar um pouco melhor. Né? Aí você Quando... fez o curso de ações táticas. Sim, de ações que táticas. É, que você, ganha, você se forma, você ganha, você ganha o título de raio. Raio. Lembra do seu número, Raio? 149. Raio 149. Hoje já está em, eu acho que 800, 700, alguma coisa assim. A gente tem até aqui, ó, quem está aqui também, que foi teu aluno, o Subtenente Honório. Ah, o Honório. Está aqui no... também. O Honório já foi meu aluno. Deu mestre. Tamo junto, mano. Ele até falou assim: 2 dois mais 2 é igual a 4, vapo. Uhum. Aí ele falou assim: ó. ele vai explicar isso hoje. O que, que é isso? 2 mais 2 é, é igual a 4, é vapo. É, ser um atirador envolve muito cálculo. Era muito cálculo. Então era somar, diminuir, raiz quadrada, uma série de cálculos. Aí eu, fazia, eu falava, eu resumia para ele: meu irmão, 2 mais 2 é 4, não é? Vai nesse dado aí que vai dar certo. Então eu, eu, eu começava. Então o, o Honório era o um cara. É, vamos dizer o seguinte. Bom combatente, excelente combatente, mas em matéria de matemática, o bichinho era meio. Ô, <laughs> <laughs> olha só, te entregando aqui. <laughs> em matéria de matemática, ele ficava coçando a cabeça assim, eu tentava. Ô, <laughs> um grande abraço, meu irmão. Obrigado aí por estar aí com a gente aí, meu irmão. Ele já veio aqui, já? Não, ainda não, ainda não. Gente boa. Isso aí também tem um cachê caro também. O Honório é jogador caro aqui também, <laughs> porque ele. ele... Cara, o Honório foi a alguns podcasts, ele tem histórias fantásticas e ele conta bem a história. Ele, Sim. Tem gente que tem um talento de. Não é só ter história, mas saber contar a história. Cara, então ele é um cara queridíssimo, assim, né, Na internet, como, assim, dentro do, do, dos policiais militares, ele é super engajado, tem uma legião de fãs. E, e aí, pô, fica difícil, né, pô? conseguir. Parará <laughs> cara... pão duro, né? Não, Parará pão duro. Ah, pão duro. Parará pão duro. Ah, ele vai vir, ele vai vir. Olha só, o nome do policial é Teodoro, tá? Teodoro Lá da ocorrência era. E ele foi elogiado pela imprensa, pela grande mídia da época, pela ação. Tinha um roubo a banco. A ocorrência é essa: teve um roubo a banco. Os transeuntes é, populares informaram a ele que tinha, que tinha um criminoso, em, dois homens numa moto, situação suspeita. Ele foi lá, o cara meteu a mão para ele, ele finalizou. A gente, o vídeo tá na agulha aí. Tem um fone aí do teu lado? Vem nessa parte embaixo da mesa. Esse vídeo tem o meu fone não tá aqui. Nossa, tem, tem, tem. Deixa eu. Deixa eu. Pode botar só pra você que eu já ouvi, já li Umas duas vezes antes de pegar aí o vídeo essa na agulha. É, a reportagem. Aí. Essa é a reportagem. Tudo pronto? É isso. Abre a tela para os nossos espectadores. Entrentou e essa aí foi a ocorrência. de banco volta à praça do confronto em Itanuma no Rio. E é cumprimentado por moradores. O Cabo Teodoro assistiu com os colegas as cenas mostradas com exclusividade pelo Jornal Nacional. Dramática ação da sua carreira policial. Um flagrante de violência que o Jornal Nacional mostrou ontem com exclusividade. Depois de assaltar um banco, dois homens aguardam uma moto. O Cabo Teodoro é avisado por um guarda municipal. Se aproxima dos motoqueiros com um revólver na mão. Vai revistar um dos homens que tenta sacar uma arma. A reação é imediata. <coughs> Na garupa usava documentos falsos e tinha ficha criminal. O policial revia a cena reportagem no batalhão, ao lado do comandante e de outros policiais. do bem recebeu um elogio, Dá Para uma vez, você faz uma ação corajosa, destemida. É Isso aí. Soldado, à época. Dava, tava pulando a fogueira, né? Soldado <laughs> era essa nessa hora. Soldado, agora. Qual é o nome desse comandante? Cumprimentou ele. Sabe? É João Carlos. Agora eu lembrei. Legítima defesa clara, né? Não. Atual ou iminente ali. E Pómega é um rapaz assim, um policial calmo, tá né? Calmo, sereno, sereno. sereno. Hum. O... Então ele estava falando o seguinte: depois dele tocar o Zaralho lá no, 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 no Catagalho, tiraram ele de lá e jogaram no estacionamento do, do, do Batalha. Foga, oh, vai cuidar do estacionamento do Zaralho, ficou puto. Hum. Aí apareceu o curso do CAT. E aí, ele foi fazer o CAT e se tornou raio 149. 149. Qual foi sua colocação no curso? Primeiro lugar. Caralho! Como é que... Cara, como é que foi essa experiência do CAT? Cara, foi. Como é que eu posso dizer? Uma coisa totalmente. É, vamos dizer. Foi sofrer, mas eu já tinha passado pela parquedia, uma série de, de ações, de, de comandos que a gente vai treinando, tudo. Mas. Ali o caixa foi um, um, uma outra vida para mim, né? Foi outra formação que me deu muito mais bagagem. Trabalho em equipe, trabalho de você estar tá ali com todo mundo, sofrer com todo mundo, chorar com todo mundo, rir com todo mundo, apanhar com todo mundo, né? Então, é uma coisa experiente. O pessoal sofreu por minha causa também, né? <laughs> por quê? o é, meu maço de cigarro. Porra, tu era fumante, bicho. Naquela época todo mundo fumava, né? Eu já fumava. Mas aí que naquela... tu, tu levou um maço de cigarro pro escondido, curso. escondido pro curso. Escondido. Aí descobriram, escondido. os instrutores descobriram. <laughs> Na hora de vasculhar tudo lá, acharam um maço de cigarro. Meu Deus do <laughs> céu. E quem fumava era eu, falecido do Porto. Hum. Meu Deus do céu. Aí tinha a. a... As panela grandona, né? O pessoal botava a comida ali dentro, né? Fazia como lavagem, né, botava tudo ali dentro, jogava tudo dentro, aí pegaram meu cigarro e jogaram ali dentro também. <laughs> aí ainda botava um pouquinho de óleo de limpar a arma também para dar um pouco mais de... Uma dar um liga, pouco... uma liga vou dar uma liga melhor. Dar uma liga, dar um tempero. Aí tinha que comer tudo aquilo ali. O pessoal quase me matou por causa Qual disso. Qual era o cigarro que tu fumava, Hollywood? Eu nem lembro, naquela época, naquela época... que época era só cigarro brabo, Derby, <laughs> Belmonte. A Fábio é. já pegou a época do Gudan. Fora ô, velho. Gudan cá, aí? Você. Aí você começou a trabalhar no Bop, se formou e foi para o Bop. Isso. Primeira ocorrência do Bop, você lembra? Ah, é o seguinte, eu, como eu falo? O curso ele começa não quando você está naquela fase de aluno sim mas quando depois que você termina o curso ali é a verdadeira parte do curso que o bob tem uma coisa de peculiar não adianta você fazer o curso você tem que mostrar porque você foi para o bob não é só fazer o curso em si então você tem que mostrar a diferença que você realmente quer aquela vida então acho que meu primeiro curso acho que foi no morro do brasileiros só com o pessoal antigo para ver eu já cheguei no bob como cabo né? e como cabo né, quando cheguei no Bob que era no antigo batalhão de choque né no batalhão de choque ali na Salvadora, né? né ali no centro, ali não. No centro. e o Bob era aí em cima era no segundo andar né e tinha aquela mística ninguém subia a não sei quem era do Bop. se subisse ia descer pela corda e tinha isso aí realmente então quando cheguei lá já cheguei como cabo né aí tinha um monte de soldado lá Aí eu cheguei no alojamento. Aí, falaram, tua cama é aquela lá, quarto andar, era quadrilixe. Aí eu liga pra cima, cara tem que ir pra lá. E o soldado mandando eu subir. Aí eu, pô, eu... eu engoli assim, tá bom, eu vou subir. É porque ali você vê a experiência que cada um teve ali. Eu aprendi com muitos ali. Então, mesmo sendo soldado, mesmo sendo um soldado que falou ó, vai para lá, eu como cabo baixei a cabeça, legal. Como se fosse uma polícia dentro da polícia. É, então é aquela coisa. Eu tinha que mostrar para quem que vim. Então, tinham soldados ali que pô, eram conceituados, eram respeitados, tudo. Mesmo você no cabo, eu, eu tinha que baixar a cabeça e, e ouvir aquilo ali. Então, a hierarquia. Dentro do BOP, né, às vezes não é por causa da divisa que você tem, é sim pela experiência que você tem. Uhum. Então, a esse respeito. Então, como cabo, realmente fui lá para o quadrilixo. Né? Se eu virasse para cá, eu ia lá embaixo. Né? É. Mas com o tempo, eu fui indo. Minha primeira ocorrência foi no Prazeres, mesmo. E funcionamos. Ah, eu lembro que o pessoal falou: ó. Vamos avançar por aqui, vamos fazer assim... Não sei alguma coisa. Aí botaram como ponta um. 1. Eu fui avançando sem, sem olhar para trás. Bati de frente, teve troca de tiro, tudo. Não, não teve... Não, não teve nenhum... Vamos dizer, um alto resistente né, que naquela época, os bandidos fugiram. Mas eu senti que ali já era um outro começo, era uma pegada muito mais diferente. Entendeu? Ali me deram um porque Por quê? Porque eu avancei. Ali o serviço não é assim, não. Ali é trabalhar em equipe. Você vai com todo mundo e volta com todo mundo. Se você sair e se adiantar, você vai, põe a patrulha toda em risco. Então eu queria mostrar. Então eu me precipitei e avancei demais. Então é, me chamaram a atenção. Como você fazia quando você estava... É, o que eu fazia antes. O que você fazia antes, né? Me chamaram, me deram uma atenção, era uma, aquela comida legal assim. Eu, ó, trabalhei em equipe, trabalhei em equipe. E eu fui aprendendo aos poucos. Entendeu? Oh, que maneira. Até o ponto de chegar e mostrar, até o cara chegar assim, a não. Minha câmera aqui agora. Por quê? Eu tive que provar porque vim. Enquanto não provasse porque vim, era lá em cima. Você, você é uma pessoa muito respeitada. Na Polícia Militar, no BOP. Em que momento você, você acha que teve algum momento que você ganhou esse respeito ou foi o conjunto da obra? Não, foi o um conjunto. É, você adquire o respeito não pelas suas ações que você faz na rua, mas na maneira que você trata as pessoas, seus pares. Eu sou um cara de é, ouvir meus pares. Eu sou um cara muito disciplinado, respeitar a hierarquia. E mostrar o seguinte. Então eu sempre adquiri aquela situação seguinte, ó, eu era o primeiro a entrar na favela e era o último a sair quando eu comandava minhas patrulhas. Então eu não vou pedir que alguém faça alguma coisa que eu não posso fazer. Então eu subia na frente e descia por último. Sempre foi assim. Então isso foi adquirindo respeito. Não aquela coisa de me, pôr, oh, vamos fazer isso, aquilo, tudo. Ah, eu quero que faça isso. Não. Você tem que ouvir porque muitas vezes vai para determinado local tu não conhece bem o local não conhece todas as favelas do Rio de Janeiro então tu vai ouvir aquele cara ali ó vai por aqui faz isso ó, vamos fazer assim ó. então você trabalha em um conjunto aprendi a trabalhar em equipe dentro do BOPE. porque a minha vida depende dele e as dele dependem de mim é. e eu nunca deixei ninguém na mão e sempre estava junto com eles todo momento e, e, e aonde que o, o, o sniper, o atirador de precisão, entrou na sua vida? Em 2000, aliás, já na, na paraquedista, na época de 85, eu fui um dos melhores atiradores da paraquedista, com o né, Mas foi só aquela situação ali. Mas em 2000, eu fui fazer um estágio de operações especiais na Marinha, que eles chamam de Comanfinho, né? É um curso de 30 dias. Fiz aquele estágio ali, de operações especiais, Onde um dos modos era o tiro de precisão, mas sabe como é que é curso de tiro de hum. operações especiais, né? Ó, é muita porrada, é correria, é estresse. Ó, tem a luneta, mexe aqui que vai subir, é esse lado aqui, mexe aqui que vai pro lado e assim. Então, e eu gostei dessa matéria, eu gostei dessa parte, foi um dos modos que eu mais gostei. Então, quando eu voltei, treinei o curso, voltei pro batalhão, tinha um, um velho G3 lá, né, um HSG1, né, com amaciador de gatilho, uma luneta de seis vezes de aumento. Aí comecei a treinar, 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 ao ponto de atirar na boca da garrafa e estourar o, o fundo dela sem quebrar o gargalo. Pô, tu botava a garrafa assim de frente. Isso. Atirava, acertava. Aí tu atirava, atirava, ela entrava aqui dentro e, e estourava o. Gargalo. O fundo. Aí eu achava que era o cara, né? É, mas muito enganoso. Não é bem assim, não. Com o tempo, eu, eu vi que tinha muitas situações. Então, você tem uma habilidade de e alguma coisa, mas você tem que ter o conhecimento, é essencial. Então, praticamente tudo que eu aprendi no tiro de precisão, a, prin, a princípio, foi na prática praticando, treinando, fazendo. Né? Aí, em 2003, foi fazer o curso no corte da Polícia Federal. Mas só uma pergunta: quando você atirou na boca do gargalo lá? Entrou. Você achou que era o cara? Isso. Quando é que você descobriu que você não era o cara? Porque quando teve uma situação de um confronto, eu atirei num, num um, um elemento que estava com fuzil para neutralizar ele. Cara, o, o tiro saiu muito abaixo. Eu fiquei pensando caramba, o que que tá vendo? Você, você não neutralizou? Não. Aí eu fiquei pensando, poxa, não é que o fuzil, bateu o fuzil, alguma coisa. Aí teve uma situação, voltei pro batalhão, voltei lá garrafinha de novo um tiro celular bonitinho eu que que houve aí que eu fui aprender que existia uma coisa chamada queda balística então como eu estou dizendo tudo que você que eu aprendi a princípio no tiro de precisão né é, foi na prática correção de vento é, queda balística tudo você foi moldando. você sabia você estava ligado no vento ou não você ia ajeitando não tinha que estar é, você ficava eu percebia porque atirava tinha vento aterrava. quando não tinha acertava então Aí você começa a perceber a diferença que tem. Se uma corrente de vento batia. De determinada distância cai a tanta, de determinada distância cai a eu... Eu... Mas não tinha a noção técnica sobre isso. Eu fui de essa noção técnica em 2003, quando fui fazer o curso do COT da Polícia Federal. Né? Lá eu estou como atirador 018 do COT. Aí lá você aprendeu que 2 mais 12 é, é igual quatro. a 4. Vapo. 2 <laughs> mais 12 é 4. Vapo. É, cálculo é tudo? É tudo no tiro de precisão. E é muito cálculo. Não e pensa qual que... cálculo? Como é que é? Velocidade? Versos? Ah, tem uma coisa bem simples. Você trabalha muito com MOA, né? Trabalha muito com MOA, que MOA é minuto de ângulo. Né? E o cálculo é bem simples. Né? O cálculo é... A fórmula do MOA é um cálculo bem simples. Entendeu? É... Duas vezes o raio, vezes o pi, dividido por 360, dividido por 60, multiplicado por 100. É um cálculo que você faz de cabeça hoje. Era esse que fudia a cabeça do Honório? Ah, era ele, que era ficava porca... <laughs> ele ficava apavorado. Ele ficava apavorado, com matemática. E vem aquela cena que eu vi uma, uma vez, uma cena que eu, vi, que eu, não, eu não acreditava. Era, era, parecia que era, acho que era do Bop. que o comando. Não sei se era você que estava nessa cena. O cara tava lá na casa do chapéu, deitado, e o outro assim: assim atira aqui, não sei o E o cara ele, ele, do lado do alvo. Era eu. Era você que mandava ele atirar? Uhum. E aí o cara pegava atirava, e atirava. Já tem uma reportagem tão... do Fantástico. Se botasse em treinamentos dos atiradores de elite do BOP. Reportagem do Fantástico. Eu ficava do lado do alvo. Aí perguntar Pô, tu vai ficar no alvo do alvo? Eu fico. Por quê? Fui eu que treinei esse. cara Ficou cara, você consegue contar treinamentos dos atiradores de elite. Reportagem fantástico. Do fantástico. Era eu que ficava do lado do alvo. Por quê? O pessoal perguntado pode ficar? Não, fico. Foi eu que treinei esse pessoal. Se eu não confiar neles, como é que a população pode confiar no atirador? Pode ficar com medo, não? Não, eu sabia que eles atiravam bem. Ou. É. é aquela coisa. Meu e modo... não eram recrutas, né? <laughs> Meu modo de, de ensino sempre foi aquele bem, bem rústico. Eu não tinha PowerPoint, não tinha apostila, não tinha nada. Tudo era no quadro branco escrevendo, explicando cálculo por cálculo, explicando parte por parte de como é que é. Por exemplo, essa conta é uma conta simples né, de fazer. Quando você raciocina, é, quando você fala duas vezes o raio, o que é o raio? Ah, metade do diâmetro, tá. então se eu estou a 100 metros, é duas vezes 100, é 200. Porque o, o valor do Moa, na realidade, o pessoal fala que é 3 centímetros. Não é 3 centímetros, é 2,9. É como o pessoal fala que o MOA a ah, 100 jardas o que é, é um é minuto de ângulo. O MOA a 100 jardas é uma polegada, não é uma polegada, é 2.65. E assim vai. Então tu você... calcula isso tudo para quê? Aí, tu, aí tu mexe no... É o lugar, ajuste. Né? Aí é, você ajusta o fuzil. Esse é o, é o ajuste detalhado no, na clicagem do fuzil. Porque tem que saber o que é a MOA, como é que aquilo ali influencia na queda balística, como você faz aquela correção, entendeu? Por exemplo, hoje meus cursos particulares para atiradores, em que, e é a mesma situação que eu expliquei, que eu dei para o pessoal do BOP. Eles olham pela luneta, só de olhar pela luneta, eles vão ter que me dar a distância, a queda balística, a variação do vento e sua correção tática. E aquele segundo cara, não tem um cara do lado que fica com a, com a luneta? Assim, eu já vi, já, já tem vi o que, que o cara tá, tá, tem um da, com a arma e tem um outro do lado com a, nu, com a luneta. Com a luneta. Qual, qual é a função A aí? função dele funciona? é o spotter, mas ele também é um atirador. Que que o que o spotter faz o quê O spotter é um observador, é aquele que orienta o atirador. tá aí, é ó, essa aí. Dá para dá rolar o vídeo? Tá, tá sem sombra, só o pessoal ver. Joga na tela grande pro pessoal. Esse, Você esse. tá onde? O cara acertando no estújo. Você é você? É, novinho. A moeda lá. Aí tem uma faixa que aparece agora. É um treinamento muito intenso, é, os caras treinam direto. Ao ponto de eu confiar o cara fazer um disparo. Aqui Aí. tá, eu fico ali, aquele ali sou eu, fico aqui. Aqui é onde é que fica o alvo, e eu fico aqui. E o cara lá em cima. Olha lá, lá em cima. Eu tenho que confiar neles. Não adianta. Eu ensinei esses garotos. É, é igual aquela, aquela, aquela história do, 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 daquela empresa de blindagem. Né? Você já foi com, aparece a, a cena do busnelo O Busnello foi seu aluno? O Busnello não chegou a ser meu aluno, mas ele foi o chefe do comandante do, dos atiradores. É, do, foi o comandante do grupo de atiradores. O Bozela fez os cursos de sniper da aeronáutica na época. Né, acho que foi em Canoa, se não me engano. O esteve aqui com a gente já. Agora gente boa. Eu... O... o Roca, ocorrência do ônibus 174. Você estava nessa ocorrência? Não, eu estava de folga nesse dia. Mas quando eu soube dessa ocorrência, eu estava até num, num shopping. Mas, acho que foi em 2000, isso, né? Mais ou menos. 2000, 2001. Por aí, era época do governo garotinho, uma gestão dessa aí. Então, assim que soube da situação da ocorrência, é, retornei para o batalhão, mesmo uhum. de folga, porque a gente tinha. Para é, ver o BOP tinha uma coisa de, de especial. Acontecia algumas coisas, alguma situação que precisasse, não era preciso te chamar. Entendeu? Você já sabia que, que havia uma necessidade de ter um efetivo, então você já ia. Eu acho que foi isso, foi isso que aconteceu até com o coronel Batista, né? Ele soube que estava tendo uma ocorrência, ele foi para lá, foi um dos primeiros a chegar também. Tá, aí tu, tu foi para o batalhão, e aí? Aí eu fui pro batalhão, aí... Quando cheguei no local, praticamente já, já tinha acontecido todos os fatos já. Então, porque eu soube na parte da, da tarde, né? Já uhum. de tarde, aí até chegar no batalhão, quando cheguei já, já... Para ir para o local já, tinha, ah, já houve o desfecho da operação. Então eu não participei diretamente daquela operação. E quanto à análise sobre essa e o que fez a diferença dessa ocorrência para aquela na Tijuca, cujo atirador, se não foi o, o Coronel Borgonelo, aquela outra na Ponte Rio Niterói? É, eu acho que a... quando a... naquela situação do 174, houve grandes oportunidades de, de ter um saldo. Né, positivo nessa operação uhum. naquela ocorrência entendeu mas pelo que eu soube houve uma certa interferência política em relação a isso então quando começa a, a misturar política com força de segurança pública é, eu acho que deu esse resultado que deu acho que aguardaram demais esperaram demais né, enquanto poderia ter tido um outro resultado mas o que eu posso falar é os boatos que eu vi que realmente houve uma interferência política em si. Mas poderia ter se finalizado melhor. A, é, a segurança pública é muito sensível, né? Acho que quem, que quem o executivo selecionou, selecionou porque se selecionou, selecionou porque confia, já que confia. É, Dá autonomia e se... deixa trabalhar, né? Sim. E ali foi um... Aquele 174 também foi um divisor de águas pro BOPE. Entendeu? Aprendemos muito com nossos erros ali. Então, ali começou a... a realmente, o BOPE começou a ter uma, uma preocupação maior, maior em relação a ter um treinamento específico para aquilo ali. Então, começou a ter a origem do grupo de negociadores, o grupo de resgate e retomada, que é o GRR, é, o grupo de atiradores. Então, começou a, a se formar, a ter base para sustentar uma situação de crise, né? então aquilo realmente foi um divisor de água para o Bob. Isso não muito aquela ocorrência para gente. Uhum. O, o Roca, é verdade que você foi baleado no complexo do Alemão? Foi, em 2001. Como é que foi a sua ocorrência? Trabalhava numa, na equipe, agora não sei se era a Charlie ou a Bravo, não estou lembrado agora. Trabalhando essas duas. E a equipe era composta com vinte e poucos homens. Uhum. Então, quando chegamos no Lemão, estava tendo um confronto, então dividimos. Cada, cada um pegou um grupo de, de policiais. Então eu peguei três recrutas, praticamente recém-formados. Né? Peguei o R. Azevedo, o J. Luiz e o... Ah, esqueci o nome do rapaz, até faleceu. Caramba. Estou ficando velho mesmo, eu acabo esquecendo tudo, cara. Alguém vai lembrar por aí. E eu fui com esse recruta, era o, tinha um recém-formado. E entramos, eu entrei pela parte alta, né, da, do complexo, e fomos descendo até a caixa d'água. Aí eu sei que tinha vários grupos nosso palhado dentro do alemão, mas eu vou pegar um grupo, eu e mais mais três, tudo recruta. Entrada dentro do alemão, uma hora da manhã. Quatro homens por aqui, outros quatro por ali, outros quatro por ali. Era uma loucura. Mas a gente fazia isso. A gente uhum. conhecia bem o terreno. Então, quando descia até perto, perto da, da parte da caixa d'água, eu vi um, um grupo de pessoas né, armada. Mas aí eu, eu fiquei naquela, será que era policial? Será que não era? Será que era é pessoal nosso? Não era, naquela época a gente andava tudo de preto. Aí eu... Um beco estreito, né? bem estreito. Então eu corri até o muro, fiquei só coberto pelo muro, pela pela sombra, pela sombra, né? Só tinha ele não tava me vendo. Aí fiquei naquela, é pessoal nosso, não é? Mas eu fiquei aquela, pô, vou lançar a senha. Mas eu pensei, pô, se eu lançar a senha se não for pessoal nosso. Aí eu resolvi esperar, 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 esperar. Aí quando eles vieram subindo, os estavam tudo lá atrás, um pouco mais atrás. Eu mandei segurar segurarem ali, só tava eu na frente. Aí quando eu vi, os caras vieram para luz de camuflado. Hum, era tudo vagabundo. Um monte. Subindo. Aí eu falei, não, perdeu. Aí começou o tiroteio. Aí, tiro, tiro, tiro. Tomei um tiro no carregador do fuzil, eu estava baixado. Tomei um tiro no carregador do fuzil. Entrou por aqui. Destruiu mais dois carregadores resvalou pelo colete e entrou aqui. Meu braço fez isso aqui, ó. Vou para trás. Nisso aí o, o Azevedo, o, o Jota e mais o outro garoto lá. É se o nome dele, mas cara, os garotos mostraram para que vieram. Cara, conseguiram bancar. Eu caído no chão, eles bancando tiro, tiro, tiro. Bancaram, conseguiram chegar até mim. O Azevedo foi o que até faleceu, ó, recentemente no ano passado, né? Aí veio aparecendo no combate. Ele recém formado né? Praticamente já tirou... Só faltou tirar a ambulância dentro do, da mochila. Ver com bandagem e tudo. Mesmo assim, demorei uma hora para poder sair da favela. Sangrando muito. Mas conseguimos sair dali intactos ali. Pelo menos saiu tudo bem, graças a Deus. Fora isso, você teve mais alguma Mas qual foi o resultado disso? Você ficou quanto tempo? Se Você teve risco de vida? Foi... Não, esse do braço não, não foi tanto, não. O pior tiro que eu levei foi em 2012. Em que circunstância foi essa aí? Em 2012, é. aliás, 2012. Em 2012, eu... eu na época, eu estava em Guadalupe, tinha ido no mercado, que na época tinha uma pequena sociedade no mercado, uhum. né? claro, normal, comum. Aí, dois vagabundos, de moto, pararam. Aí eu olhei assim, cara, estava perto do mercado, vim descendo a rua. Era um vagabundo que queria fazer nome. Ele sabia que um dos do sócios ali era policial. Aí eu vi o vagabundo sair de trás do poste, parou a moça, eu, ficou no poste, eu vim descendo a rua, aí ele veio. Aí eu senti a maldade. Comecei a ir pro, pro canto da calçada onde estavam os carros estacionados. Quando chegou no meio da rua, ele sacou a arma. Eu já fiquei aproximado do carro, né, na traseira de um carro. Aí ele pegou, atirou a arma dele falhou. Hum, aí eu peguei minha deixa, né? Peguei minha arma, e... mas não atirei. Era domingo, nove e pouco da manhã. Atrás dele estava cheio de criança, brincando, fazendo, acontecendo. Aí eu... Cara, eu não vou errar aquela distância. Dez metros mais ou menos, por aí, não vou errar de jeito nenhum. Mas eu usava munição 9mm, hoje Então o que, que eu pensei? O tiro vai pegar nele, pô. O conceito vai pegar nele, mas pode pegar uma parte e transfixiar ele e pegar uma criança. Então eu evitei de atirar. Aí saiu correndo. Aí saiu correndo. Aí eu só correndo até a esquina, mas já tinha invadido, o cara da moto também já tinha metido o pé. Aí o que aconteceu? Ele entrou na, na parte de uma, uma entrada onde tinha um campo de futebol e sumiu. Aí eu tô ali na, na esquina do mercado, conversando com o pessoal, tentando falar pro pessoal que, o que tinha havido ocorri ocorrido ali, né? O que tinha acontecido. Nisso aí veio um monte de criança, com uniforme de futebol, senhora, idosos, né? Os pais dele, todo mundo. O cara rendeu todo mundo no campo de futebol, obrigou todo mundo a ficar em volta dele e veio subindo. E eu não vi o cara. Eu olhei aquela, aquela criançada, zero, coisa. Realmente, eu não moldei isso aí. Então, ele veio chegando, veio chegando. Quando chegou, eu tava na esquina. Quando o rapaz falou, Roca, cuidado, quando eu virei, o cara saiu das crianças, abriu o meio das crianças e botou a arma assim. Eu tinha virado para ele, o que, que eu fiz? Meti a mão. Mas eu eu tava de frente, eu fiz isso aqui, ó. Virei. Só dei a coisa. Meti a mão. Quando eu meti a mão, eu dei três tiros. Dois passaram direto, mas um entrou aqui. Entrou aqui. Estourou aqui, entrou aqui, saiu aqui. Caramba. Aí eu caí no chão. E a arma já foi. Não tinha como, esse braço não tinha mais como. E ele já estava vindo para finalizar. Mas, como o velho policial cascudo, sempre anda com duas, né? Então, foi a hora que eu caí, já meti a mão na segunda, no backup, né? E comecei a trocar tiro. Foi a hora que ele vazou e. Ainda baleei ele, ainda mas ele fugiu. Aí esse tiro aqui foi o, o que mais senti na, na minha carreira policial, né? Inclusive, queriam até amputar meu braço, tudo. E eu passei praticamente, acho que uns 15, 20 dias na, na UTI. Né? Mais ou menos por aí. Né? Devo, devo muito à minha esposa, Helene Roca, né? Que eu amo muito. Por que, que eu digo isso aí? que eu devo muito a ela. Já vi vários casos de policiais serem baleados e tudo. A, a esposa, a família, a sente muito. Mas nunca vi um caso de do que a Eliane fez comigo. Nesses quase 20 dias que teve que eu estava na UTI, né? Ela ficou dormindo no banco da, da UTI, do banco de fora da UTI, tendo a CPM. Ficou dormindo ali, lá de fora do banco. Ela não arredou o pé. Porque quando fui baleado, eu fui levado para o Carlos Chaga, quando informaram ela. Ela já foi para o Carlos Chaga, do Carlos Chaga ela já foi comigo para o HPM. Né? E daquele momento, até me alta do hospital, ela não saiu do meu lado. Em nenhum momento, mesmo estando na UTI. Mesmo estando no hotel, dormindo num banco lá de fora. Então, é, tem com que, um, que se dizer, tem que se dar valor a uma mulher assim. Entendeu? Há que se dá valor. Eu não estou é, desmerecendo as outras esposas que teve os colegas baleados, de repente tinham dificuldade com o filho, alguma coisa, mais. ela ali provou porque estava do meu lado. Inclusive, praticamente eu não perdi esse braço aqui, causa dela. Porque ela toda hora, ela lá, ela. ela era formada em enfermagem também, né? Então, mas não podia atuar ali, mas ela era formada em enfermagem, mas ela entrava lá, me olhava toda hora. E uma dessas vezes que ela entrou, o braço estava inchado, preto. Ela sentiu que alguma coisa estava errada, acionou os médicos, acionou o cirurgião vascular. Tive que fazer praticamente umas três cirurgias nesse braço aqui, para não perder ele. Entendeu? Então, devo muito a ela. Então, é uma pessoa que é... Tem que exaltar, não tem como. E foi uma época muito difícil. Fora que foi uma época que ela também aturou muito de mim. Aturou muito. Imagine eu. Meu jeito que eu sou. Ativo pra lá e pra cá. De repente, ficar alejado alguma coisa, porque minha mão ficou assim, ó. Ficou assim, meu irmão. Eu, pra pegar um copo d'água, eu tinha que fazer isso aqui, ó. Eu jogava o braço pra cá, tinha que pegar assim, pra poder pegar. Não tinha força não, não tinha nada. E foi uma época que eu entrei muito em depressão, fiquei, pô, caramba, vou ficar alejado, vou ficar, e ela sempre me dando força, não, vai fazer fisioterapia, tu vai recuperar, não sei o quê. Aí até um ponto que eu ficava pensando, caramba, não quero ficar minha arma assim em cima da mesa, tentar tentava pegar a arma, desmontar, não conseguia. Aí ela via que eu tava numa situação, então, ela falou o seguinte, ó, se tu tá pensando em se matar, não faz isso, não. Se fizer, faz longe da minha cozinha, que eu não quero minha cozinha suja de sangue. Vai lá pro quarto. Assim mesmo. Então, é, foi uma pessoa que realmente me deu muita força. Né? E voltei. Voltei de novo para ti. Aliás, praticamente ela me expulsou de casa, né? Porque eu ia para fazer fisioterapia, voltei a recuperar aos poucos o movimento. Aí tinha que ir pra junta médica. Né, os médicos davam mais tá. dias, aí eu ficava, ficava em casa, ela não aguentava, mas em casa. Então, até o ponto que ela foi uma junta médica comigo, ela chegou, doutor, ele tá bom. Ele tá bom para trabalhar, pode ir lá, pode fazer. Porque se não se matar, eu vou matar ele. Então, tira ele de casa, põe uhum. ele de volta para o serviço. Eu, tudo feito, voltei para serviço, voltei aos pouquinhos, gradativamente, até me restabelecer todo por completo. Tá. Foi uma época. E, e tem notícia do vagabundo que a gente o que aconteceu com ele? É, eu soube para informação que é, mataram ele, ou teve o próprio pessoal do tráfico também. E depois começou, o pessoal do bloco começou a fazer incursões, incursões, incursões lá, né? Então, ele pagou o preço também. Olha, tem uma mensagem aqui do Juan Roca. Ah, essa, meu filho, essa história foi tensa, mas o senhor venceu mais uma vez. Te amo, pai. Um abraço. Meu filho, Juan. Meu Olha. filho Juan e André sofrendo muito também. Tem o André, até uma mensagem do André também, não tem? Viu a mensagem do André aí, ó? Isso é muito maneiro, isso é muito maneiro. Não. Vamos lá. A minha família toda sofreu com esse tiro aí, que eu. Que eu coisa. Aí, ó. Grande abraço para esse guerreiro. Abraço dos seus filhos. Amamos você. São duas garotões já, já, já. Já, tudo Grana. já. O Juan tá com 36 anos. Né? Porra, que hum, maneiro. Ah, e foi o Juan que te trouxe para o Rio de Janeiro, né? Foi. Que você falou né, que ele tinha um problema de saúde e você veio por causa dele, né? Por causa dele. Então, veio fazer história é. aqui no Rio de Janeiro. Então eu tive um grande apoio, tanto da minha esposa quanto dos meus filhos. Pô, entendeu? Maneiro, foi uma situação muito tensa. Então, graças a Deus eu tinha o um apoio da minha família ali. Entendeu? Me ajudar. Essa foi, a, essa foi a segunda ou terceira vez? Terceira, essa foi a terceira vez. Essa e foi última. a terceira. Você contou a primeira que foi. Não, um... a primeira foi, foi em 95, operação. não. Foi um assalto a ônibus. Foi um assalto a ônibus, em 95. Tu estava como passageiro. Passageiro. Como é que foi? Tava passageiro. Quando eu percebi a situação do assalto a ônibus, que os caras iam assaltar, eu estava armado. Por um incrível prestar sorte que eu acho que eles não estavam armados. Mas quando eu senti que, que eles iam começar a assaltar ônibus, o que, que eu fiz? Eu sentado tentei levantar. Quando eu levantei... Eu não olhei pra trás. Tinha dois vagabundos também atrás de mim. Aí me seguraram, aí começou uma luta dentro do ônibus. Tentar tomar minha arma. Eu tava tentando tomar minha arma. Ficou aquela porradaria dentro do ônibus. Aí começou o disparo e eu acabei sendo baleado na perna. Aí fugiram. Até levar minha, minha arma na época. Então, não é vergonha falar, porque acontece. Sim, Nem sempre não. a gente ganha. Sim. Não. Vem cá, tem o Billy... Não, bil PSV PJL falou assim, pergunta pro Roca sobre a operação que promoveu ele e o Souza Santos por bravura. Essa foi a segunda bravura que eu ganhei. Aí você, Foi no BOP. Essa segunda você foi de cabo para sargento. De cabo, ele foi de terceiro sargento para segundo. Como é que foi essa bravura? Eh, é... foi no Morro de São Carlos. Na, né? o... na época o comandante do batalhão Pagou a missão pra tentar capturar o, o dono do morro, que era o Waritana. Aí ele chegou, o seguinte, porque o Waritana foi responsável pela morte do do Tenente Sarmento, que foi o precursor do tiro de precisão também, junto comigo no BOP, né? É ele que tava no comando da, da do morro, lá. Então tinha que dar uma resposta à altura, hein? então o comandante me chamou. A situação, ó. Tem uma informação que o que o chefe do morro vai estar tá lá. Mas tu vai entrar numa... vai entrar de outra maneira. Tu não vai entrar com vestido com BOP, não. Aí eu... Tá, tá bom. Aí eu perguntei. Ele perguntou se eu tinha a farda comum. Normal, a convencional. Tenho. Então tu vai entrar como se fosse do primeiro batalhão. Igual o filme, igual aquela cena do filme. Isso. Isso em 2006 tu vai entrar como se fosse polícia convencional aí escolhe alguém aí eu escolhi o Souza Santos né, o vulgo Lombudo, gente boa pra caramba meu aluno também aí chega para pra ele, Souza tem uma missão pra gente tu tem o convencional aí? Tenho pra que que é? depois eu te falo, confia em mim eu tenho um plano era só furada aí subimos subimos o morro, né? Teve uma operação do pessoal do B no batalhão, teve operação do pessoal do B. Então a operação já começou praticamente 4 horas da manhã. Quando foi umas 6 horas, seis e pouco, quase sete horas, eu sou assim subimos uma viatura lá, normal, como fosse policial convencional, né? Já era atirador, sou Santos era atirador. Levamos nosso armamento de desmontado, porque como é que um policial convencional vai estar com um armamento de precisão? Não tem como. Uhum. Então levamos de desmontado dentro do mochila. Aí ficamos dentro do destacamento de polícia do DPO. Aí ficamos ali esperando. Então praticamente a operação terminou umas 8 horas da manhã. Então ficou... No DPO ficou eu e o Souza Santos. E mais acho que três policiais do primeiro batalhão, inclusive um oficial do primeiro batalhão lá também, ficou com a gente. Mas quem estava ali à frente da situação era eu e o Souza Santos. Nossa missão era identificar e tentar prender o traficante. Aí quando a operação terminou, né, a gente vestido de convencional, terminou 8 horas. Quando foi umas oito e dez, o que começou a aparecer de fuzil, fuzil para todo mundo é lado. eu olhava assim, o Souza Santos ficava olhando desse tamanho. Aí chega o Roca, tá cheio de fuzil aqui embaixo. Eu parei de contar aí nos 30 fuzis. Parei de contar. Quando chegou a 30 fuzis, parei de contar. O senhor continuou. Roca tá aumentando. Roca tá aumentando. E só a gente ali. Caramba. Eu falei pra ele, Abraça. É o jeito. Vamos até o final. Aí ficamos ali. Aí tem uma hora que eu. a parte da tarde ali. Aí eu. Vou dar um pulo na sacada. Aí eu tirei a gandola, tirei o cinto, né? Só fiquei com a camiseta branca e a calça. Cheguei na varanda. Aí um vagabundo, meio metro, com um fuzil, um AR, vassourão atravessado, hum. uma Maglock, carregador alongado, radinho, granada, olhou pra mim assim, ó. seu merda. Falei assim mesmo. Aí eu olhei assim pra baixo. Ele ali. É com você mesmo que eu tava falando, eu olhei pra ele. Tu sabe que tu não pode ficar aí. Rala peito daí, seu mesmo. Falou assim mesmo pra mim. Aí eu olhei. Achei a cabeça e entrei. Entrei, fui pegar o fuzil, só se me segurou. Não, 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 calma, calma, calma. Não é hora ainda, não. Aí eu segurei. Aí. É pra ver o que, que um policial passava naquela época é de, um, humilhação, de, um, né? de um DPO. Não é questão que ele não tem disposição. Mas o que, que dois, três policiais no meio de um. De uma é. comunidade cercada por mais de 30 vagabundos pode fazer. Me diga. Ah, vai dar tiro? Até a tropa conseguir chegar lá. Passou a correr, esse policial já está tomando mundo morto. Então, o pessoal tem mania de dizer, ah, o policial DPO é regado, é isso, é aquilo. Muitas vezes não. a não é nada disso. O que, que o cara pode fazer numa situação cercada por 30 vagabundos? Vai fazer o quê? Então, ele estava ali praticamente num morro ali como se fosse um uma assistência social, qualquer coisa, se precisasse alguém, levar alguém para o hospital, fazer alguma coisa, uma briguinha de família, alguma coisa assim, mas vai fazer o que ali? Não, então, muita gente fala, ah, pessoal do DPO RH, não, não tem como. O que, que você faria cercado por 30 vagabundos? Vai dar tiro em todo mundo vai morrer. Não tem como, o policial tem que voltar vivo para casa. É o ímpeto daquela coisa de policial, Ah, eu não vou deixar. Não tem como. A gente... Então, como eu trabalhei em batalhão convencional, eu sei como é que é isso. Eu sabia que o pessoal do DPO passava. Rocinha, Vidigal. Eu trabalhava em RP, eu trabalhava em Patamo. Era diferente, diferente do trabalho de DPO. Então eu sentia eu senti que o pessoal passava. Então, quando eu tomei aquela situação, fiquei dentro do pior cerca de mais de 30 vagabundos. Eu me imaginava o que, que aqueles policiais poderiam fazer. Policiais que não tinham um treinamento específico de combate. Não. Muitas vezes eram recrutas que estavam ali. Uhum. Muitas vezes até veteranos que estavam lá, é, pessoal em final de carreira que botavam ali. O que, que eles iam fazer contra 30 vagabundos armados de fuzil? Errado é quem julga eles sem saber o que, que eles passam. É. verdade. E conforme... O que coloca na situação, e né? Como é que se desenrolou essa missão aí, no final? No final, identificamos o, o... o traficante, o Aritana, né? É, teve a identificação confirmada, né? Aí eu só assim, vamos lá, vamos. Quando então a gente. Começou a sair para a situação, foi a hora que começou o tiroteio. Então, um dos primeiros alvos nossos já foi logo ele. Ele estava cercado de. Estava descendo de moto, ele mais umas quatro motos, assim, duas de cada lado, mais ou menos. cara com ponto 30, com, com r e tudo. Tinha um cara que estava pilotando, tava com o fuzil e ele atrás. Então, quando a gente já começou a entrar para pegar ele, para tentar prender, né, com dizer assim, né. Foi a hora começou o salseiro. Quando começou o salseiro, foi e o só miramos neles. Aí já pegamos logo. Nisso aí. a imagina, mais de 30 fuzil dando um tiro em cima de você. Mas tu já estava definido já com, com, a, com a equipe do BOP. para ver, o blindado demorou mais ou menos uns 8 minutos para chegar até onde estava. Mas sabe o que é? oito é? minutos de Eternos que nunca passa. Mais de 30 fuzis, granadas jogando em cima de você? Vocês dois bancando, E nós dois bancando. O DPO ficou furado, que nem uma ah, peraí, peneira. Vocês, vocês identificaram o, o Aritana? Isso. Lá do DPO mesmo, daquele lugar que você não podia ficar, você efetuou o disparo? Isso. Pegou o Aritana? Peguei. E aí o, o aí, ferro um desceu de sobre a terra. É um Começaram a monte... atirar para cima do, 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 do DPO? Meio direto. Ficou mais furado que um queijo suíço aquilo lá. Granada, tudo. Vocês conseguiam trocar com eles? Vocês tinham como, como, como botar a cara ali ou ficaram ali debaixo? Não, de é, é. Ficamos ali dentro do DPO, ali na, na parte de cima, trocando tiro com eles. Não deixando eles entrar no DPO, porque tava jogando próximo, jogando granada, né? Então foi um tiroteio, um salseiro daquele ali. Foram oito, praticamente oito minutos ali que, de inferno, que nunca passava. E o Souza Santos comigo ali. É, tinha mais um, um, como falei, tinha mais uns dois ou três do, do, do primeiro batalhão. Mas eles estavam tomando parte contra da parte de trás ali, mas toda, todo embate mesmo ia ali pela frente. Caramba, bicho. E quando, quando o Bob chegou, como é que foi? Sabe aquela coisa de alívio? Que... <laughs> Eu nunca fiquei tão feliz de ver a equipe ali. E o, e o, e o que te chegou, deu para pegar? Também foi. Foi também. Foi, de, foi, de, foi, foi porque estava no tchau de gente. Foi para o céu, viramos, foi pro céu virou um anjo. Um anjo. Era um que estava mais Mais próximo. um anjo. Então, é. É, é uma situação difícil, entendeu? Você passar por aquilo ali. Entendeu? Pô, aquele é, foi, foi uma, isso é uma bravura mesmo. Botar... Pelo amor de Deus, você botar... pô Não tem nem indiscutível, uma né? Bravura indiscutível. foi foi quase. Não foi um Troia, mas foi uma. Vocês entraram lá disfarçado, né? Como se fosse o... fazer não, aquela não... rotina do DPO. E estudou... É aquela coisa eu não fiz nada de errado eu entrei vestido de policial que era uma circunstância que que eles estavam acostumados a não ter confronto justamente por por todas essas esses pontos que o Roca esclareceu né que eram três policiais cinco policiais contra trinta fuzis mais até então não, não tinha o que como. fazer ficava ali para dar assistência assistência fazer assistência social conduzir uma ocorrência de... De, de, de discussão de família até a delegacia, mas não dava é. para combater o tráfico efetivamente com cinco policiais. Mas o curioso é que no, no Tropa de Elite 2 tem uma cena dessa, né? Que o pessoal do BOP vai para um DPO, uhum. todos com, com uniforme é, padrão, né? Da, da, é da, normal. Da, da, normal. E aí o BOP entra por um lado, empurra os traficantes para o DPO, os traficantes falam: ah, vamos, pra, vamos fugir aqui pelo DPO, que o DPO não tem problema, o DPO. São os caras que ficam aqui e, e são intimidados pela gente. Esses caras não, não vão ter coragem de nos enfrentar, porque sabem que a Mãe eles vão estar aqui sozinhos. É, amor, três. Só que era é o pessoal do BOP, né? E aí eles pegam o pessoal de frente. No... É, mais ou menos isso aí. Não, mesmo. assim, mas quase que, é. quase que é o que aconteceu ô, no filme. Ô, Roca, da, dos DPOs, a evolução para a implementação das UPPs. Qual era a tua função durante a, a implementação das UPPs? É, vamos dizer dominar o local a ser onde ia ser plantada as UPPs. Ele mandava as equipes do BOPE para aquele local. A primeira UPP a ser ocupada foi a Dona Marta, foi a primeira UPP. Sim. Então começamos a, a trabalhar direto ali, operações, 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 até o ponto de a gente começar a, a reduzir a criminalidade, reduzir os confrontos naquele local. Uhum. Entendeu? Foi, aí começou a ser a tomada das UPPs. Aí os UPPs começaram a ser implantados. Então, praticamente, eu trabalhei em todas as ocupações dos PPS. Foi nessa ocupação do Dona Marta que você teve ocorrência com, com o doutor Alfredo e o doutor Vitor César? É, aqueles ficaram ali tomando uma saraivada de bala. <laughs> o Alfredo, o Alfredo lembra que estava ali. O Alfredo tomou, acho que tomou uma saraivada de tiro ali. O, o Alfredinho foi teu aluno? O Alfredinho foi, mais isso em São Paulo, uhum. né? em São Paulo. Eu conheço o Dr. Alfredo, o doutor Vitor de mais de décadas. É mesmo. Entendeu? É tem mais de uma década que eu conheço eles. Tu conheceu o Dr. Vitor Como? Em São Paulo. No, no curso de tiro. É, porque ele era muito ligado a amigos né, em comuns que a gente tinha, que era o Vicente Ancona, uhum. o Ailton, o Foucault, que era chefe do, do, do GER lá de São Paulo, chefe do Geraldo Garra de São Paulo. Né? inclusive eu, eu me chamava para dar alguns treinamentos para eles lá então eu comecei a ir para São Paulo dar treinamentos para esse pessoal da Polícia Civil e o Dr. Alfredo e o Vitor também eram muito amigos próximos deles, então hum. eles participavam de alguns treinamentos porque o gente tinha sido policial civil lá antes de Isso. se tornar delegado, tinha sido delegado ah, civil lá antes de ser se tornar delegado federal, né? Não sei se foi aqui no Rio ou em São Não, Paulo. Não, foi em São Paulo. São Paulo. Ele foi delegado civil ele tá, lá em São ele Paulo. Ele tinha bastante conhecimento com o pessoal de São Paulo. O Vitor também já uniu isso aí. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa. Como é que foi a... uma invasão no Vidigal que vocês saíram aplaudidos pela população? Ah, isso aí foi um... uma guerra de comando, troca de comandos de facções. Né? É, começou informações que tinham vários elementos armados no Vidigal uhum. então quando eu assumi a, o serviço no BOPE a missão era fazer o patrulhamento lá então eu peguei minha patrulha minha patrulha era composta de é, praticamente oito homens com motorista, né? que era eu, Silvio Mário Júnior Turuta Souza Santos né mais alguns ali, tanta gente que... pois Então, começamos a patrulhar pela mata, uhum. logo de manhã cedo. E foi o dia todo, para cima e para baixo, rodando, subindo, descendo e nada. Vasculhando todo o Vigigal. Nada, nada, nada. Aí subimos até a parte alta lá, do Arbrão. Depois descemos. Aí, de tardezinha, assim, mais ou menos... Ao, na época, o Tenente Braz, acho que o Coronel Braz, hoje, né? Ele tava na outra parte do morro, né? Aí eu, só com minha patrulha, vim descendo pela rua principal do Vidigal. Aí um morador fez o seguinte assim, ó: só apontou assim, uma portinha. Aí eu olhei assim. Quem sabia o que a gente estava patrulhando, Estava vasculhando tudo. Aí olhou assim, ele apontou uma portinha assim, mas bem discreto, né? Aí quando eu abri aquele portãozinho, um mundaréu de casas, tudo lá embaixo. Aí eu olhei pro pessoal, pessoal, o cara apontou alguma coisa, alguma coisa tem aqui. Vamos lá, então eu, o Silvio, o Lombudo, toda a equipe que tava ali, né? Fomos ali, começamos a bater casa por casa, tal, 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 fomos batendo, nada, nada, nada. Até que cheguei na... Numa... Na última casa, na última, é, no, na última casa aqui do, do corredor. Uhum. Tinha uma casa aqui, é, o corredor, tinha uma casa desse lado, entrada aqui e a casa aqui. Ah, bati na casa, atendeu um velhinho. Eu, boa tarde, senhor, tudo bem? Não, tudo. Então, a gente está sabendo que tem uma invasão, tem vários é, traficantes armados. O senhor está em casa com quem aí? Não, tá aí minhas filhas. Ah, tá bom. O senhor se incomoda, de dá uma olhadinha. Não, tudo bem, meu filho. As filhas dele estavam sentadas no sofá, bem de frente para a porta. O pai pediu para as filhas saírem. Né? As meninas saíram. Aí ele saiu, quando ele passou para mim, ele falou assim, ó, filho, tem dois de fuzil aqui dentro. Eu. Já alertei o pessoal, né? Aí filho, dois de peça, né? Sim. Aí eu, meu irmão comecei, né? o Pessoal já tinha tomado posição. O pessoal eu na porta no cantinho assim, eu... meu irmão perdeu sai. Eu sei que vocês estão aí dentro sai. Nada, ninguém falou nada, ninguém falou nada. Eu sai não nada ninguém. Peguei uma granada de gás joguei dentro da casa. Cara eu não ouvi uma tosse sequer, uma tosse sequer. Ah pô esse cara deve ter fugido deve ter mexido por lado da, uma janela alguma coisa aí eu fui entrando pela sala uma salinha virar para cá uns três metros mais ou menos era um corredorzinho que entrava que eu dava para ver o corredor assim então eu entrei na casa tateando, fatiando direitinho passo a passo bem devagarzinho né ainda com aquele gás do lacrimogênio quando eu vejo assim uma coisa assim, no ar Black, uma granada. meu irmão, só deu tempo de eu virar assim. A sorte é que ela caiu do lado da pia aqui, uhum. mas explodiu. Mas quando explodiu, me arrebentou isso aqui. Cara, churrasco pegou na tua boca. É. Eu virei assim para coisa, foi hora que explodiu. Mas quando eu caí no chão, já foi pela parede da sala, porque parece que dava no outro ponto Começou tal tal tal, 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 tal tiro, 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 tiro. Aí tinha casa. Eu estava aqui deitado, dando tiro. Eles não tiro lá de dentro. E tinha essa outra casa aqui. Essa outra casa é uma casa de dois andares. O vagabundo de AK meteu assim, ó, pela janela. Rasgou onde eu estava. Só que não pegou um tiro. Isso aí eu, a equipe já estava tava, atenta, conseguiu neutralizar ele. Né? Aí parte da equipe já foi para essa casa. E eu comecei a troca aqui. Aí começou tiro para tu com lado. Isso com a boca rasgada. Isso tudo. Aí o tiro para tu com telado. Aí nessa situação da casa aí eu, <laughs> os dois elementos foram neutralizados, mas o tiro comendo na outra casa. O tiro comendo na outra casa. Aí na outra casa, cara, e só tinha vagabundo dentro da casa, cara. O cara dando tiro direto, tiro direto, tiro direto. É tá bom conseguimos tomar cômodo a cômodo, cômodo a cômodo. Entendeu? Até chega uma parte assim. Daqui a pouco chegamos na parte dentro da casa, basculhamos a sala, coisa, ficamos segurando. Um dos componentes, dois foram, foram andados de cima para ver, já tinha um cara neutralizado lá em cima, foi o que tinha dado tiro em cima de mim. Aí começamos a encontrar os armamentos, granadas, coisas, né? Fuzil. É quando chegamos na parte da, da cozinha, tinha mais armamento aí saindo da cozinha tinha um tipo um corredor quando viramos assim o cara jogou outra granada né jogou outra granada aí isso, a granada explodiu feriu até o R Matos né que o estilhaço vazou o braço dele né aí começou só firo de novo aí foi mais quatro ali na troca de tiro foi uma coisa Pra você, pra você e, ver. E, e, e quando é que você pegou o traficante, o, o dono do morro? Foi nesse momento? Foi nessa casa? Não, isso aí foi na, no Vidigal. Foi no Vidigal também, mas em outra época. Isso já foi em 2006. Mas não foi essa que você saiu aplaudido não. do Vidigal? Não, essa, é, é esse o BOP saiu aplaudido. É o nessa Bop, ocorrência? essa ocorrência o BOP saiu aplaudido. Porque todos os traficantes que morreram naquele confronto com o BOP, eles eram numa facção rival. Era uma facção... É estava que que tentando tocar o terror na favela. Uhum. Então, quando o Bob saiu dali, que houve essas mortes desse traficante do confronto, né? o, o, o Bob vinha descendo a, a ladeira do Bidigal, os moradores estavam aplaudindo. O interessante é. dessa, o interessante dessa ocorrência é, contada por alguém que viveu, porque pel, pelas minhas contas aqui foram Oito, oito criminosos neutralizados? Isso. Três na primeira casa, depois mais quatro para frente. Aí a impressão. Ah, oito, oito, oito. Eles não vão falar oito criminosos, vão falar oito homens, né? Não vão, não vão chamar de criminosos. Mas você percebe: você chegou a chegou casa, o morador disse: eles estão aqui, estão de fuzil. Você pediu para sair. Não saíram, você usou armamento menos letal. Para fazê-los saírem de lá, não, não saíram, saíram, resistiram, jogaram granada, te feriram, feriram um outro policial no braço, e aí daí decorrem a, a, as mortes claramente amparadas pelo Instituto da Legítima Defesa. Só que aí, enquanto isso não é apreciado por um delegado e submetido ao judiciário, é, feitas as devidas perícias. Nos, nos, nos neutralizados lá a imprensa assim que toma conhecimento da quantidade de criminosos que é, que ali confrontaram a polícia e foram mortos ele já começa ele já bota assim policiais Mato. matam oito homens né tem então uma, uma, uma profissional da interpretação da língua da língua portuguesa Rafa falou sobre isso aqui algumas vezes a partir do momento que eu dou uma condição a um homem, eu tenho que dar condição ao outro. Não posso tratar um homem pelo cargo e o outro simplesmente pelo homem. Então, se eu estou colocando os policiais na condição de policial, esse outro aqui é o que Se está confrontando policial. Então, um policial mata criminosos que reagiram duramente à presença policial naquele local. Deveria ser reportagem. E é importante essa presença de vocês nos podcasts principalmente falando sobre as ocorrências tem que Porque falar ali foi usado o uso progressivo da força verbalização é, não deu certo usou meios não letais não deu certo Os sete traficantes são mortos no Vidigal em confronto com a polícia foi essa, foi essa ocorrência em 2006? isso, mas depois foi teve mais um ainda tem foram oito um no ainda. total oito no total e a importância, a importância do, do policial que viveu falar, e não um representante dele, porque só quem viveu sabe os detalhes. Não, o pessoal tem uma conotação. Eu não sei a, a, o que a imprensa em si quer em relação a isso. Porque o trabalho do policial não é fácil. O trabalho de policial não é fácil. Então dizer que o policial é violento, não. Ele usa o meio necessário para conter a violência que é, uhum. que é contra. Não. Então, como eu falei... Ali foi usado o mês progressivo de força, quer dizer, verbalização, não teve resultado. O uso de meios não letais, não teve resultado. Quando a agressão foi com meios letais dele que jogaram granada e deram um tiro, a gente tem que usar a proporção ideal para acessar aquilo. Então foi o que a gente fez. Entendeu? Ah, aí vão dizer assim, ah, mas nenhum policial mas isso aqui morreu. Em 2006, entende? tinha uma imprensa que ainda... Depois que é, hoje, hoje em dia é que a coisa tá, tá inacreditável. Gente é. tá, Ali seria se fosse hoje se sete fosse hoje, suspeitos. Se fosse hoje, sete suspeitos, são mortos no Vidigal em confronto com a polícia. Ou, Ou sete jovens. Os <laughs> sete jovens, as sete jo Hoje está muito comum, muito usual sete jovens. É, deixa eu te falar uma coisa, Roca. Uma vez PQD, sempre PQD, né? Sempre. PQD prende PQD? Prende. Como é que foi a prisão do do, do PQD? Bom, pra Marcelo começar, PQD. o Marcelo PQD. Pra começar, ele é mais PQD, mais recruto que eu. Então, eu pude prender ele tranquilamente, sem, sem dó e sem pena. Prender ele de sunguinha? <laughs> Não, é, é aquela coisa. Aqui, o, o rock aqui, ó. O Marcelo PQD é um traficante de renome. Entendeu? Era um traficante de coisa. Mas, foi uma situação que eu quase morri também. Entendeu? Nessa situação, a gente tava fazendo um, até um serviço integrado com a Polícia Civil. Uhum. Né? Na época. Porque eles tinham informações que estariam em determinada localidade. Então, estava aquele instinto que meio que todo lugar que eu vou vai dar problema. É o que aconteceu comigo. O pessoal da civil foi checar uma informação aqui que eles tinham. Mandaram a gente para o outro lado. Quando mandaram a gente para o outro lado. Aí a gente pensou, pô, o pessoal da tá civil está com a informação. Ah, vamos pegar os caras, vamos ficar por aqui mesmo, vamos dar uma olhadinha. Ah, olhei o um portãozinho aberto. Aí ah, vou dar uma olhada aqui. Entrei. Quando entrei, veio um cara... Tum, correu assim pra dentro de uma casa. Aí eu avancei. Quando eu avancei, deram uma saia de tiro. E é ele que estava dentro da casa também. Ele e o pessoal. É bom, aí comecei. Aí começou a troca de tiro. Aí gritaram, não, tem morador aqui, tem morador aqui. Aí eu um, cessei. Bom, então perde que a casa está cercada, perdeu, que a casa está cercada, vai se render. Não, tem morador aqui, não atira é não. Então foi a hora que... Não, porque estava de sunga, não, porque, porque mandaram todo mundo se, se desfiar por causa de que não sabia se tinha alguma arma escondida ou não. Então, uhum. como era de noite, uhum. entendeu? A gente teve que fazer essa ação. Mas foi uma, uma excelente ocorrência também. Eu acho que foram. Não sei quantos traficantes foram presos. Teve nessa bravura ação. também nessa? Oi? Teve bravura também? Não, nessa aí não. Você teve quantas bravuras? Três? Duas. Duas, né? Qual era o, tipo, qual, qual era o nível de envolvimento do, do, do PQD na. Né? Na, no, no tráfico. O que, que ele fazia na época? Qual era a hierarquia dele? Não, ele era um dos cabeça, mas eu acho que na, nessa época ele estava tentando voltar a tomar o comando novamente da, da ilha. que teve uma, uma briga dele. Eu não sei bem direito se, se foi ele, o ou o que, que houve lá. Aí ele tinha perdido. Então ele voltou com um grupo para reto, retomar o comando da, da área. Então ele foi com um grupo de, de traficantes lá. Foi a informação que a policial, o pessoal da Polícia Civil teve e informou a gente também. Então a gente fez um trabalho em conjunto. Um Entendi. excelente trabalho. Tu lembra de, uma, de, uma, de um vídeo que tem, que tem os traficantes caminhando e aí tem os policiais numa casa, aí o policial faz uma contagem agressiva e eles dão um tiro no traficante. Você lembra desse vídeo? Não, nunca, nunca ficou claro se, se foram policiais que fizeram aquilo ali. Hum. Apareceu o vídeo. Nunca falaram se foram policiais, se foi se uma se facção foi rival. rival. Nunca, nunca teve ficou, uma situação claro. dessa. Não né? tem uma informação oficial se foram policiais que fizeram aquilo ali, não. Entendi. É, mas eu assim, sei a cena. Tu sabe, sabe que vídeo é foi Sim, lá sim, no sim. Você esse vídeo aí e tal, mas nunca houve comprovação se eram policiais ou não. Ficou, ficou no. Sim. Entendi. E você foi instrutor depois do cópia do, do COT, né? Você foi convidado para ser instrutor do COT? Não, eu fui instrutor da Academia da Polícia Federal. Eles te contrataram como instrutor? Me contrataram como instrutor. Eu, Tostes, o Paca. o hum? Conhece o Iegros. O Egro não, o Iago não chegou aí. Eu, é, quem foi foi o Ian, por isso que eu confidei O ah. conheço, mas o Igo não chegou aí. É, porque nós fomos convidados para formar o primeiro grupo de atiradores designados da Polícia Federal. Mas é como é que foi esse negócio que você desenvolveu? Existia uma. uma um tipo de atirador, e você desenvolveu, você criou... É porque na realidade doutrina. é o seguinte, tudo começou em 2003. Em 2003. Esse termo de atirador designado é um termo novo, que tem 10 anos agora. Porque o primeiro curso de atirador designado foi em 2014, que foi feito dentro da Polícia Federal. E qual é a diferença do atirador designado para atirador de precisão? É porque é o seguinte... É, em 2003, quando o comandante do BOP, o Coronel Príncipe, mandou a gente fazer o, o curso de atirador de precisão, é, ele queria preparar a tropa para ter atirador de precisão em situação de refém, para que não ocorresse caso, o caso de, do 174, que tivesse policiais preparados para isso. Uhum. Então, eu e o Falecido Tenenciamento fomos para Brasília, fomos para o COT, fizemos um curso do COT né, como atirador de precisão policial. Então, a função do atirador de prisão policial é uma coisa mais é, cirúrgica, é um tiro preciso, né? É um outro tipo de serviço, porque o atirador de prisão, muitas vezes, a principal missão dele não é só neutralizar, muitas vezes não tem como neutralizar, mas sim passar a informação em tempo real. Então, o atirador de prisão policial, ele atua em situações de crise com o refém, uhum. né? Como eu falei, naquela época eu peguei o antigo G3, né? Que eu que tinha lá no BOP, e comecei a trabalhar com ele. Porque dentro do BOP cada um trabalhava com o seu fuzil. Eu escolhi o G3 para trabalhar, com o Neto. Então comecei a, a, a me dedicar ao, ao tiro de precisão. Então quando eu voltei de Brasília, junto com o tenente de saramento, a gente desenvolveu o primeiro estágio de atirador de precisão no BOP tanto que tá na moeda que eu dei para vocês desde 2003 salvando vidas. Uhum. Porque é o seguinte, tu não pensa que ser um atirador é um cara que é, ah, não, é um cara que, que mata sem, que mata, faz, não é nada disso. Ser um atirador do BOP ele não tá ali para tirar uma vida, ele tá ali para salvar vidas. Mesmo que essa situação de salvar vidas tenha que se tirar uma vida. Entendeu? Então, a gente tá ali não foi feito para matar ninguém, foi feito para salvar vidas. Essa é a, é a designação do atirador de policial. Ele está ali para salvar vidas. Somente isso. Tá? Não leve em comparação, porque muitas vezes o atirador de prisão policial é, é raro os momentos que ele tem que dar um tiro, como aconteceu com o, o Bosnello. Entendeu? É raro. Então, muitas vezes... O, Busnello, a principal... o cara tirou, tirou o pino da granada, botou isso. o pino da granada, aquilo ali era... Um era uma bomba-relógio. Qualquer momento que aconteceu uma tragédia, ele é. ia colocar, em... ele ia matar Sim. a mulher certamente e os que estavam ao redor, né? Você não sabia a dimensão que, que, que ele poderia. Então, então muitas vezes, a função do atirador de prisão policial, ele é tão importante, né? Com qualquer outra, quanto um negociador. Ele tá ali para dar proteção aos negociadores, dar proteção à equipe tática, né? Neutralizar ações justiça, se houver. Mas a principal missão do atirador de prisão policial é passar informações em tempo real. É ele que está ali com aquela lente de aumento em que ele vê a reação do cara, que ele passa para o gerente da crise quantos homens são, como é que eles estão vestidos, quais são as características, o que, que ele tem, o que ele não tem. E tem que passar tudo isso aí, porque de repente o cara está ali na, na situação de fazer um cara de refém, mas daqui a pouco troca de roupa. Então tem que passar a característica, a roupa, tudo, tudo como é. Então é, é muito importante a atuação do atirador de precisão numa situação de crise. Né? Ele praticamente olha e vê qual é o o estado daquela, daquele tomador. Se é um cara nervoso, se é um cara que está com, vamos dizer assim, um desequilíbrio mental, né? que muitas vezes é muito mais perigoso do que um roubo que deu errado, que um roubo que deu errado o cara não quer morrer, uhum. mas o cara que está desequilibrado, tem uma ação passional, teve um, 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 um sofreu um, uma traição, está desnorteado, é um cara que está com um problema mental, tá, a tá coisa chegou a, é, o ápice da, da, da sua sanidade e não tem mais como, ir mais a frente, então são situações que você tem que passar isso aí para a pessoa. O gerente da crise. E o designado? O atirador designado ele é formado para proteger as patrulhas de combate. As patrulhas de BOP, do BOP em si. É, já em 2013, a gente já tinha os atiradores designados, mas só com outro nome. né? A gente eram atiradores, mas eram atiradores de, de apoio. Né? A gente chamava, naquela época, a gente chamava de atirador de combate urbano. Mas. Em 2014 começou a ser passado atirador designado. Então, desde 2003, a gente atuava com os atiradores para proteção das patrulhas. Porque você avançar num terreno com a, com a tropa, não é melhor que tenha um atirador ali que possa olhar adiante e dizer: Ó, oh, tá tranquilo, pode subir. Se souber, souber alguma reação, alguma coisa, ele tem, tá ali para neutralizar a ação, inibir a, essa ação. Muitas vezes você subia uma rua, tinha aqueles. Aqueles bancos de concreto, né? Hum. Que os caras botavam o fuzil ali pela seteira e atiravam. O atirador inibia aquela ação ali. Ele dava o tiro naquela seteira ali para inibir a ação do, dos traficantes. Hum. E você que criou esse. At... Eu e eu o falecido Sarmento. Aqui no, no, no Rio de Janeiro no Brasil, no caso. Praticamente, porque eu não soube nenhum caso de curso de atirador designado antes dessa data. Se alguém souber, pode até falar. Rafa, ah, deixa eu só agora interromper, porque tem um chat importantíssimo. Roca Consultoria, joga aí, por favor. Aí, ó. Parabéns, meu amor, pelas suas histórias e bravuras. Você é o meu orgulho, te amo. Sua esposa, Eli Roca. É. Por isso que é bom ficar distante, viu, O amor? <laughs> ficar ali muito tempo em casa. Oh... Não, ó, abaixinha... Que legal, obrigado, abaixinha... dona Eli. A baixinha é braba. Oh, obrigado, muito Ó, bom. Parabéns é aí pelo marido. Ela é quarto dono de karatê. É mesmo? Bicho? É atiradora. É biomédica. É analista financeira. Perita criminal. Tem formação de perita criminal, ciências forenses. É tudo um conjunto. O Roca, aproveitando que ela, que ela comentou do perfil do Roca Consultoria, no que consiste o, a Roca Consultoria? A Roca Consultoria é uma empresa que eu criei de treinamentos, entendeu? Onde eu dou palestras, dou instruções, dou aulas, não só na no mundo particular, mas também institucional. Eu, mesmo depois de estar na reserva, já fui convidado para outras forças de outros estados para ministrar cursos para eles. Por exemplo, formei o primeiro curso de atirador de prisão policial em Roraima, não tinha. Auxilei no no Cepai, que é o curso de formação de atirador de elite no Espírito Santo. Rio Grande do Sul, São Paulo. E como é que consegue seu serviço? Se a pessoa quiser contratar a Roca Consultoria, como é que ela tem um Instagram? Tem um Eu site? Tem o Instagram, que é Roca com dois c. A gente vai jogar aí no, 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 na descrição aí do vídeo aí o Instagram? Tá do... na descrição do vídeo, tem o um, tem um Instagram do Roca, que é o um meio de contato para você fazer curso de tiro, para você que quer contratar, de repente, para tua instituição também, instituição pública de segurança. Os serviços da Roca Consultoria. Joga joga a imagem que eu te mandei, Pedro. O Rock, inclusive, ele, ele, inclusive, ele na. Ah, Aqui, isso aí. Ele ganhou o prêmio de melhor instrutor das Américas. Das Américas. É, das... pela W2C. É, nessa aí eu ganhei um fuzil né, Sainz, da Springfield. Só que ainda não consegui pegar o fuzil, mas tá lá. Tá lá nos Estados Unidos. É, o problema é todo por causa dessa é da trazer, modificação né? de, de lei e tudo, porque quando eu ganhei a premiação eu já tinha feito uma semana que saiu o decreto. Caramba, foi agora então? Foi A premiação foi agora. é recente. É. é então assim, você vai ter instrução no caso. Isso aí serve. Que, quem seria o seu público? Policiais. Policiais. Policiais é... para poder aprimorar o, o Isso, policiais, atiradores, caçadores. né? Porque. E, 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 e instituições também. Né? E não instituições. só o policial, pessoa no caso pessoa física que vai lá eu quero lá treinar minha aprimorar natal tal mas também a própria polícia como instituição pode contratá-lo também para treinar foi o que aconteceu no Roraima foi que aconteceu no Espírito, é, Espírito Santo a própria instituição me chamou para ser o instrutor da matéria então eu recebi fui pago para isso uhum. então ela vai estar contratando na verdade o o, o atirador de precisão sniper do batalhão de operações especiais, o maior batalhão de, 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 de guerra urbana do mundo, mais importante, mais bem preparado, que desenvolveu a doutrina do atirador designado, que é um atirador justamente para proteger tropas que vão fazer incursões em lugares conflagrados, lugares perigosos, e que foi já tem prêmios internacionais e tudo, ou seja, uma referência. né? Então... É, é, nem Essa... tanto, né? <risos> <risos> Pô, excelente. O que quer chamar o chat um pouquinho para a gente ver como é que tá o. Pode chamar o chat. Chama aí, chama um. O. Bota, só, bota, bota os membros primeiro, depois a gente vai, a gente dá uma pausinha. Quero fazer uma pergunta aqui, mais uma pergunta aqui do. Tem mais uma. É, Elton Barcelos, boa noite, guerreiros. Roca é uma máquina de guerra. Tiro de 1.270 metros. Pergunta a pergunta ele. Já fez muita purificação no BOP? Eu só me comprometer. Não, então, é, Não sei. Não, não, ele não sabe do que você tá falando. Não, é, já, já teve, O meu tiro mais longo foi esse mesmo. 1270 metros. 1270 metros? Isso. E tu enxergava, bicho? Chegou pela luneta. É, pela luneta. Eu já sou ceguinho, já sou velho. Olho, olho nu não dá para enxergar, hum, Muito difícil. Não dá, não. Meu treinamento, o treinamento que eu dou para professores que são civis, que são atiradores de competição, a maioria dos atiradores de competição de, de miroptrônica, né, que são lunetas, né, ópticas, né, que são as lunetas, eles estão classificados praticamente em, nos primeiros lugares aí a nível nacional. E todos eles foram meus alunos. Maioria. Tem, um, tem uma mensagem aqui que o cara falou, que ele aprendeu matemática contigo, que na escola ele não aprendeu não. Ele aprendeu. <laughs> tem uma mensagem dessa aí, não sei de quem é. é. Eu acho que foi o Hugo que falou isso aí. Deve Hugo Onório. Hugo, Hugo Rios. Hugo, Rios. É, Hugo Honório, todas eles ele não sabia matemática. Aí, ó. Quem me ensinou matemática não foi a professora da escola, foi o Subroca. Pergunta pra ele sobre o. Olha pra mim! É, porque é o seguinte. É... Quando eu faço uma pergunta para a pessoa sobre cálculos, tudo, é, eu ensino a parte de cálculos todo do tiro de precisão. Mas eu não tenho powerpoint, não tenho nada. Eu vou escrevendo no quadro e vai anotando. Aí eu pergunto para ele, quanto é o moa a tantos metros? Quanto é o moa a 100 metros, 200, 300, 400, 500? Aí pergunta, quanto é o cálculo 150, 350? E ele tem que responder na lata. Aí quando você chega perto dele, olha assim, ó. Quanto é que eu morro, 350? É ele, olha pra mim. Aí ele quer desviar o não, olha pra mim. Aquilo aí já dá um. Aquilo é pra tentar buscar a memória, né? Não, ele quer levantar os olhos. Olha pra mim. E responde. Fala aí, bota aí mais um. Bernardo Ambrosio, grande Bernardo, nosso colega lá da Core. Cheguei, sigam firme, avante. Tamo junto. Valeu, meu camarada. Oi, Abraço. Bom. Peter Pereira, obrigado pelo super chat, Peter. Grande sniper, caveira, roca, abraços. Abraço, Peter. Elton Barcelos, boa noite, guerreiros, roca, máquina de guerra. Já foi. Já ah, já você foi. já foi. Bianca Félix, excelente escolha, beijão, roca, com certeza. Eu, Bia, D'Artigan Félix e a galera do Clube de Tiro, IAT. É, não Iatê. vamos IAT. Não vamos desgrudar da telinha do Fala Guerreiro. A que fez todo esse artesanato pra gente, essa nossa caixinha, ah. o... esse porta-celular que você está usando, aquela bandeja, esse oh. porta-copos aqui, aquele relógio ali atrás, ela fez tudo aqui pra gente. Marido dela, na verdade, ela é do setor de vendas. <laughs> uhum. Obrigado, Bia. Antônio Duarte, meu advogado e amigo, é, boa noite, Guaba Grande. Sinal ruim, entretanto, fala, Guerreiro. Fala, Guerreiro. Valeu, doutor Antônio. Marco Jansen, nosso professor de tiro também, o Jansen. Boa noite. Grande entrevista. Fui apresentado ao Roca no estande do BOP, pelos colegas Flávio Paca e Lage. É policial experiente, grande especialista em armamento. Abraços a vocês e ao ilustre colega. Valeu, Valeu Jansen. Jansen. Paca, Laje, também são excelentes policiais civis. Sim. Aldrey, boa noite, amigos e convidados. Programa enriquecedor. Tamo junto, QAP. Obrigado, Aldrey. Tamo junto, Aldrey. Obrigado. Ana Paula Garcia. É, Obrigado, Roca, pelos ensinamentos no curso de instrutor de tiro da CEAP. Ah, Ana Paula lá da CEAP. Eu fui chamado para fazer a parte de instrução deles, o... introdução ao tiro de precisão para o pessoal da CEAP. Foi, um... é, foi o primeiro curso de instrutores da CEAP que teve. Pô, que maneira? Aí eu fui convidado para fazer parte disso aí. Cara, eu vou te falar uma coisa séria, o a, a polícia penal, né, tá com tá com um time, cara, sensacional, Tem os mais caras estão aí? treinando muito, eles estão muito caixa grossa. Ingrid Carvalho, boa noite, mais um episódio épico. Obrigado, Ingrid. Bruno Teodoro, mais um grande episódio, mais um herói, grandes histórias. Parabéns a todos, obrigado, Bruno. Oi, Bruno, obrigado. É, Roca, tem uma situação assim que é uma situação triste, né, para todos hum. que, que vivenciaram isso, né, principalmente o batalhão de operações especiais, que foi aquela operação que vocês tiveram que intervir numa guerra que aconteceu na Rocinha em 2005 entre os traficantes Dudu e Lulu. Uhum. essa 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 guerra acho que vitimou 30 pessoas entre moradores maioria moradores e, e dois poli moradores traficantes e dois policiais dois policiais do BOP morreram nessa época sim você, você... foi o Falei Tenente Rolin e o soldado Ramos isso você estava nesse dia estava como é que foi esse dia cara foi uma execução que começamos a fazer dividimos em várias patrulhas então, uma foi para uma localidade, Vila Verde, outra para o 99, outra foi para o Laboriú, outra foi lá pela, pela Raiz. Então, dividimos em várias patrulhas. Em, e numa dessas situações, eu estava na parte baixa do morro, né? eu acho que eu estava perto da Raiz ali. Aí o Rolinho eu acho que estava no Laboriú no Laboriú. Aí o Rolinho e Ramos estavam na parte. Mais alto, que é a parte do laborio. Aí teve uma situação que estavam batendo no local lá. Aí os traficantes tinham saído da mata e entrado numa casa. Aí estavam margiando a casa para ver se tinha alguém, alguma coisa. Os caras deram um tiro pela parede e pegou os dois policiais. Os dois policiais do BOP eram aparecendo nesse dia. E... e logo quando soube da notícia, eu... subimos correndo. Subimos correndo lá para lá o alto, né? Ainda tiramos os um, policiais de lá, né? a gente chegou a pé, a gente chegou mais rápido que o, que o apoio da, do blindado que chegou lá depois. tiramos lá o falecido gripe, conseguiu tirar o rolinho e o outro pessoal também tiramos o Ramos, né? Aí botamos dentro do blindado, aí botamos para socorrer. Mas infelizmente os dois vieram ao óbito. Você não estava não lá, você não presenciou a cena? Né? Nesse momento, de, quando eles foram baleados, não. Eu estava na parte baixa. Estava na parte baixa. Aí, então, cheguei lá rapidamente. Demorou que eu acho que uns 20 minutos, muito poucos minutos mais ou menos, para até chegar ao local. Então, ajudei ainda a tirar os corpos deles da, da coisa, botar dentro do de blindado para eles serem socorridos. E ficamos lá no local. Né? Ficou um guarda ensinando o local lá E a noite caiu né? Logo na noite caiu Eu fiquei ali na, na parte da esquina Dando uma olhada Era um, tipo um larguinho lá Aí Daqui a pouco veio Descendo três elementos Fiquei na né? capa Você quer ter mais policiais nossos aqui ou lá? Não Aí quando lancei a nossa senha Contra a senha pra eles Eles não souberam responder quando eles não souberam responder, já apontaram para para mim. Quando apontaram para mim, eu... já foi mais três ali, entendeu? Então foi naquela troca de os três vieram a falecer, já ficaram por ali mesmo. E nisso aí não só ali, mas em outras partes também houve vários confrontos onde vieram a falecer mais é, traficantes no local. Então foi uma noite é, muito marcante pela perda dos colegas e pela situação que houve, entendeu? Por mais que a operação tenha, tenha dado resultado, tenha aprendido, feito, acontecido, foi uma coisa que é, naquele dia saímos perdendo. Perdemos dois grandes companheiros. É. Sabe que é, tinham duas facções rivais dentro da Rocinha, estavam acontecendo vários confrontos ali, porque eu, uma facção que já era do local e, tinha, e a outra que invadiu. Isso. Saiu do Vidigal para invadir a Rocinha. E estavam tendo vários confrontos entre eles também, né? Ah, então porque... foi por isso que a situação que o Vidigal, que a gente sabe aplaudido teve essa. Foi na mesma época também que houve essa situação. É, porque depois que aconteceu, parece que é... a Rocinha depois acabou virando. Mudou de facção, por causa dessa. Porque recebeu um apoio da facção que eles. Eles eram de uma facção. Uhum. Que era o Comando Vermelho. Eles receberam apoio do. O, o Vidigal recebeu apoio do Comando Vermelho para invadir a, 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 o Morro que estava sob o domínio do Comando Vermelho, por causa de liderança individual. Tinha e aí, da, aí a raça do... virou Ada, e depois invadiu o Vidigal, que aí foi em 2006 que foi esse episódio. Mas vocês identificaram de qual das duas facções que tinha. Feito, vocês conseguiram identificar de qual das duas facções tinham? Cara, eu até consegui destacar, mas por isso que eu digo, eu já tô velho, já tem coisa que nem que, que era facção, coisa não. Meu irmão, independente da facção, tá armado, tá dando tiro em cima e vai levar bala. É aquilo, não tem como dizer, entendeu? Então, não tem como dizer qual era a facção que tava, qual foi a guerra, ou qual foi a facção que invadiu, entendeu? Eu sei que tinha essa, essa briga de Vidigal e Rocinha para a tomada do poder. Né? Então foi nessa aí que o Bop saiu aplaudido. Entendi. entendi. Vamos falar sobre alguns comandantes dele? Vamos. Tem, eu te mandei as imagens aí? Vamos, embora. Pra quem você tira. <laughs> o chapéu. É que eu tinha falado, pra você poder falar de alguns comandantes seus, algumas características. Você passou muito. quanto Foi quanto tempo no Bop que você ficou? Pô, praticamente tá 23 para quase. 23. 23 anos no Bop. Caramba. Alguns comandantes, vai pode passar na ordem que você quiser aí, ó. Hum. Coronel esse... Príncipe. Qual você era comandante marcante do coronel? O coronel era um líder nato. É aquela pessoa seguinte: eu tomo decisão, eu mando, eu faço. Eu tomo a decisão, eu mando, eu faço. Entendeu? Todo mundo tinha, vamos dizer assim, um certo receio dele. Até os oficiais tinham receio dele. Entendeu? Ele era um cara muito. É imponente. Ele comandava o batalhão com mão de ferro. É um cara que, tipo assim, se o policial trabalhasse direito, fizesse o que tivesse que fazer, ele batia no peito e assumia tudo. Ele era, ele era desse tipo, assim. Ninguém mandava no um batalhão. É ele que mandava. É. Ele, esse, esse, essa, essa cena do episódio que ele teve aqui com a gente, e, e realmente, assim, a história dele, ele, ele revolucionou o batalhão, né? Na década de 90, tinham interrompido os cursos de operações especiais. Ele foi para o Comanf, é, se especializou, voltou, é, montou o curso lá, coordenou o curso Jader, que teve aqui com a gente. Também Sim. contou que ele fez o primeiro curso comandado pelo príncipe. Contou histórias assim fantásticas. É um episódio é um maravilhoso, Deus, cara. Que foi é um dos comandantes que mais marcou o Bope é, é, pela característica, pela imposição dele. Entendeu? pelo amor que ele tinha da, da situação seguinte, é seguinte, até outras unidades é, ficavam meio assim, né? Porque ele era um cara que não baixava a cabeça. Realmente não, não baixava a cabeça. Falava o que tinha que falar e acabou. Bota o próximo aí, ó. Bacana. Coronel Bahia. René, gente boa pra caramba, amigo, né? Era um cara que vamos dizer o seguinte, ele tentou conhecer mais a tropa, os problemas da tropa. Entendeu? Era um cara mais mediador, é um cara que é, intermediava os problemas, o que, que a tropa queria, o que estava que precisando, como fazia, entendeu? Ele foi muito didático nessa nessa história. Bacana. Próximo. Mas... Eu Vou convidar ele. Já tem, já já peguei o contato. Ah, o aquele que está ali na foto Atrás. é o falecido Sarmento que morreu. Esse aqui? É, foi o que fundou comigo o grupo de atiradores de precisão. Coronel Mário, Mário Sérgio. Sérgio Duarte teve aqui no Fala Guerreiro também, comandou, foi teu comandante também. Meu né? comandante também, gente boa pra caramba, é um cara que, que veio mudar algumas coisas no BOP em relação a, alguma, é, em relação a algumas ideologias ou inovar algumas coisas. É uma pessoa bem didática, é inteligente, né, e bem didático. Bacana. Grande abraço, Coronel. Grande abraço. Coronel Nunes. Gente boa pra caramba. Vice-secretário de Segurança agora. Agora é vice-secretário de vice -secretário Segurança. Vice-secretário de Segurança. Ou me perturbava pra caramba. Te perturbava ele. É, quem me perturbava também era o Renê, que passou também. É. Porque eu fumava muito. Ele roca. Aí, porra, não deixava ficar fumando. Deixava, oh, botava pra correr toda hora. O Nunes é, foi um cara que inovou muito a, a parte de logística. Foi um cara que como uma das peças fundamentais na, na aquisição de equipamentos para o batalhão. Tem, tem muito conhecimento, tem muita didática. É, é um cara que trouxe, agregou muito ao BOP em relação de nível técnico e efetivo. Também incomodou muito bem. Entendeu? É, eu trabalhava com ele na parte de, de planejamento né? de, de bélico de armamento. Então a gente desenvolveu, é, testou muito armamento, testamos muito blindado, é, munições. E ele era um, uma pessoa que eu via muito o nosso, nosso lado. Né? Tanto meu quanto do Vargas. O Vargas é o, um dos subtenentes mais antigos do BOP hoje. Eu falo para o Vargas largar o osso, né? o Vargas não larga o osso. Mas falar do Vargas, Vargas também é gente boa para caramba. Excelente comandante também. Baca. Esse... É o Penteado, não é? O Penteado coron... tá bem velho, eu quase não conheço mais ele. Penteado. Não, mas... É, é, ele, é ele, Coronel Penteado. Coronel Penteado, Penteado. Foi o primeiro comandante que eu tive no BOPE, entendeu? Quando eu cheguei em 99. Entendeu? É um cara que, apesar de não ser cursado, né? Mas era um cara que tinha também um, um, é, é, bastante influência dentro da tropa antiga. Ele... ele... Foi meu primeiro comandante. Próximo aí. Tem mais alguém? A Pinheiro Neto. Pinheiro Neto. Foi comandante geral, comandante do BOP. Cara inteligentíssimo, tem uma, é, um, uma, uma visualização em relação à, à tropa. É, vamos dizer o seguinte: conseguiu distinguir problemas da tropa, conseguiu. É, solucionar algumas coisas em relação à própria tropa. Também como o Coronel Nunes é um cara que também sempre batalhou pela progressão da equipe, da do armamento, equipamento, é, a, a finalidade do BOPE em si, para que ele foi criado. Então, tem o meu respeito também. Uma coisa também. do Pinheiro Neto, assim, uma história muito legal dele, a gente recebeu um convidado aqui que é o Otero Ogro. O Otero, que conheço. É um, é um, for, o cara, a formação dele, a educação física, né, foi preparador físico do, da seleção olímpica de vôlei e da seleção de, de, de do time de judô, o cara com uma, uma uhum. experiência enorme nessa área de educação física. E o Piano Neto o chamou para fazer essa parte da preparação física do Bop. Né? Então, o episódio do Otero aqui é muito legal. O pessoal que gosta de atividade física, educação física. É, e... ele não vou, porque o Otero, se foi na mesma época, ele não vou, porque o Otero era um civil Isso. e que foi convidado para fazer um treinamento específico inclusive o Otero ele ele fez um treinamento específico para os atiradores né desenvolvido para os atiradores hoje ele tá na certo, na é, polícia penal, penal né na polícia penal é um grande amigo conheci ele de vários e vários anos eu fui um dos caras que também incentivou a ele é, tá junto com a gente ali também é muito legal porque quando ele, ele quando ele conta a história aqui o que ele fazia até contabilizar Quantas, quantas escadas os policiais subiam por dia, quanto eles percorriam por dia para saber como desenvolver um treinamento específico e tal. Então, realmente foi uma, uma iniciativa do Piano Neto que então, solta. Eu, que ele inovou um, muito assim é, Solta aí o. Hum, coronel Irá. Tenente-Coronel Irá, que esteve aqui com a gente também. A gente chegou para caramba. É um cara que eu, que eu falo até hoje que é, tem meu respeito. Conheço. Né? Quando chegou no recrutinho no batalhão também, entendeu? aprendeu muito, desenvolveu muito. Foi seu muito. último comandante. Foi? Foi seu último comandante. Foi. Então, praticamente ele. Não, o Coronel Nunes foi meu último comandante, ele assumiu, dei logo os parabéns, fui lá, foi na época que eu já tava, já tinha saído, mas fui lá bater cabeça pra ele, pra dar os parabéns pra ele. Ah, bacana. Aí a gente chegou a passar recruta cara... ainda? É, recruta, eu peguei ele, rec... praticamente esse comandante aí... O Irato, o Renê, tu peguei recruto lá no batalhão. Cara, ele, é de, ele é de 89, né, meu irmão? Pô, você é. entrou no BOP em 91. 90. 90. 89. Não, 99. 99. Desculpa. 99. Tá. 99. Na PM tu entrou em 84, não é isso? 86. 86. Você falou do Coronel Fábio, que a gente conseguiu uma foto aqui, a gente não tem certeza se é eu... o. certeza a gente pode. Esse é esse aí mesmo. É ele mesmo? Pô, a gente boa pra caramba. Joga na tela aí, porque, Coronel Fábio, desculpa que a gente não tinha certeza se. Não tinha é certeza, ele bota um, um aí enganado bota aqui. aí. bota um outro aí, pô, fica. Peraí. A gente acaba se complicando. Ele a gente em... boa pra caramba também, ótimo. Então, comandante. outro Coronel Fábio, não tem nada a ver pra falar, porra, quem botou minha foto aí? No... É, peraí, peraí. Se for falar de comandante tudo, não tem Você como. Você conseguiu achar o um Bernick? Não. Menik é também Portugal. foi comandante do BOP. Chegou aí do o Fábio, mandei lá para mandei lá para produção, joguei na tela. Coronel Menique. Então todos esses comandantes ao qual eu passei sempre tiveram uma grande influência na tropa, sempre fizeram é, parte da mudança do BOP para ser o que ele é hoje. Coronel Fábio. O Coronel Fábio. Teve o Coronel Silva também. a característica do Coronel Fábio. O Fábio, ele é muito. Como é que eu vou dizer assim? Gente boa pra caramba. É, é um cara também técnico, mas é um cara mais. Age, age mais por emoção, vamos dizer assim, né? Ele é mais emotivo do que os outros coronéis. Né? Ele é sem quente. Ele é sem quente. É mas gente boa pra caramba, excelente comandante. Tava, quando ficava chateado, fazia o inferno descer a sua carteira. Confutou o Coronel que você falou? O Coronel Silva, esse é aqui? Isso, Coronel Silva. Pera aí, vamos... Foi meu instrutor do, do meu CAT. Quem era é o pessoal que marcou tua turma lá no CAT? Você lembra dos seus colegas de turma? O Honório, tá, Honório foi contigo? Não, o Honório não foi do meu cat. O Honor é recruta. O Honório acho que entrou, tem 20 anos de. O Honor é sub já. Né? É sub. O Honório chegou na época do Papa Bond, se não me engano. Né? Na época de 2001, por aí. A turma Brito, cachorro louco, foram seus alunos. Tudo, é. Tudo, tudo chegou. Eu acho que o Cachorro... Ah, chegou depois ainda, porque eu peguei a turma de 71 milhão, 70, 71 milhão que. Foram os recrutas que recém-formados foram pro BOP. Na época chamada do Papa Papabonde, que tinha um patroneamento específico, né? Uhum. Então foram pro BOP. Então tem muita aquela época que hoje foram grandes, grandes nomes dentro do BOP. É, foi Albarelo, é, foi Mouzinho, a Rocha, Silvio. É, cara, tem tantos aqui de nos falar assim. Aí. Coronel Silva. Coronel Silvio. Foi instrutor do Melcate. Casca é Grossa. é gente boa pra caramba. cara é intelectual, alto nível. Show. E aí, Rafa? Vamos lá, bota mais umas mensagens aí pra gente ver. Bota dos amigos aí, vê, vê os amigos aí do, do, do Roca. é que tá sendo aí prestigiado pela turma. Saudoso Roca, neto de retameiro. É, re, neto do retameiro aqui. Forte ah. abraço, combatente. O retameiro é uma, é uma lenda dentro do BOP. É falecido o retameiro, né? Era o, cara, era o cara que mexia com os explosivos, era o cara que tinha conhecimento, aprendi muito com o retameiro, cara. É o neto dele, pô. Neto dele já é um rapazão, pô. Valeu, o Rickson Leira. Rickson é aí... Leira. Pô, nome de lutador ainda, Rickson Leira. <risos> <risos> retameiro é uma lenda dentro do BOP. Bruno Amêndola. Fiz ah. um curso de precisão com essa lenda. Muito gente boa, extremamente técnico. Faz qualquer cálculo matemático de cabeça. Abração, meu amigo, Bruno Amêndola. Ô, oh, Amêndola, lá de, de São Paulo, lá, cara, gente boa pra caramba. Pô, bacana. Obrigado, Bruno. Atirador. Falou, né? Anderson Viega Vieira, grande roca, a lenda. <laughs> cara, tem tanta gente que... Instrutor Fernando Bate. Bate. Professor Daniel Roca. Isso, bate com isso, gente boa pra Os atiradores estão todos aqui com a gente hoje. Anderson Eduardo Alves, trabalhei com Roca no 19, no 19 Batalhão. Ótimo policial. Ah, é só a gente da antiga, hein? <laughs> Dantas Sérgio, grande ah, Roca. Sérgio Dantas, gente boa. Também sub, foi sub do BOPE. É. Também ele é um corredor e atleta hoje ainda. Ainda continua fazendo suas corridas. Valdecir Firminiano. Firminiano, mestre roca, influenciou uma geração de combatentes. Olha que maneira? Firminiano, ó. foi meu aluno também, grande atirador. Marcelo Monteiro Matos, grande roca, lembranças, osso. Matos, gente Vitor Moreto, manda um abraço para o professor Roca. Aqui é o Vitor do Asa Atibaia. Ah, Nos é. vemos nível 1 um em março, professor. Ah, é que é, vai ter um curso de nível 1 de atirador de precisão em março não, no Clube Asa, em Atibaia. Esse clube tem cada curso maneiríssimo, né? Vai ter um, eu, eu vi um curso que eles iam fazer Qual? também, que eu vi que era Atibaia. O stand deles tem mais de, de 300 metros para tiro livre. Que maneiro. Então vai ter um curso agora, dia 2 e 3 de, de março, no Clube Asa, em Atibaia. Eu vou estar lá mestrando o curso. Maneiro. Atibaia São Paulo, né? Marcelo Sarmento da Silva, Roca, grande irmão, exemplo de profissionalismo, lenda viva. Se não me engano, é o irmão do falecido Tenente Sarmento. É. Valeu, Marcelo. Valeu, irmão. Obrigado. Obrigado. Esparta Podcast, é o Tiago. Olha meu instrutor aí. <laughs> Tiago Oliveira. Tiago Oliveira, ah. né? Rogério Andrade, boa noite, guerreiros, ao Sub-Daniel, a minha melhor continência. Rogério Andrade, policial militar lá de São Paulo, autor Uau. do livro A Polícia Chegou, grande parceiro do canal. Obrigado, Rogério. Roberto Willem Rebelo, boa noite, Rômulo, Rafa e Daniel. Mais um programaço, muito bom. R2, Rômulo e Rafa, uma dupla que faz a diferença no podcast. Minha TV não aceita mais nada no YouTube. Só dá fala guerreiro. Uau, Valeu, um, obrigado. Lá, Guerreiro. Obrigado aí pela moral, meu irmão. Foi. Foi. Roca, meu irmão, só tenho que te agradecer por esse, por essas quase três horas juntos aí, conhecendo mais a tua história. É, realmente, assim, quem assistiu esse programa vai ficar gravado, vai ter a oportunidade de conhecer a história de um homem que fez história dentro da polícia. Você deixou um legado. Você vê aqui tantos alunos. A gente não, não deu para ler todas as mensagens até porque a gente tem o nosso tempo aqui também tem muitos aqui também que eu posso dizer que você chame Albarel, Souza Santos Honório né tem, tem várias pessoas aqui que também fizeram parte da história da construção do bote pô que legal que legal a gente vai, a gente vai chamar todos eles porque para a gente é importante que as pessoas principalmente a população veja que, que a polícia militar a polícia civil a polícia penal é constituída de homens e mulheres que, que tomaram uma decisão muito é... importante na vida de, de entregar suas vidas para proteger, proteger o próximo, né? Cara, então é, é uma, é uma profissionalidade. Eu dos mergulho anjos. da polícia, mergulho da polícia porque tudo que eu tenho hoje, todo conhecimento, todo respeito que eu adquiri foi através da polícia. Entendeu? Eu tomei uma decisão. Você é um policial, tá? Eu tenho que fazer por onde? Porque existem dois tipos de policiais. O... O que conta a história e o que faz a história. Então, você tem que decidir que tipo de policial você quer, quer ser. O que vai contar a história, até de outros, ou o que você vai fazer a história. É o que eu falo. Entrou, tem que fazer por merecer. E tem que fazer por onde. Não é. Muitas vezes as pessoas não, não sabem, né? porque quando a gente está do lado da, de fora da piscina, a gente não sabe o quanto a água está fria. Né? Uhum. <laughs> então, eles olham a nossa profissão com uma certa glamorização. Mas só a gente sabe é, como é o nosso dia a dia, como é que é a nossa rotina, o que, que a gente tem que passar, o que, que a gente vê, o que a gente assiste, o que a gente sofre. É, às vezes, seja uma escala, seja é, um colega que a gente perde, que estava ali trabalhando com a gente num dia, no outro dia ele já não está mais lá por causa da. Uh, foi vitimado pela violência ou ferido, problemas psicológicos. É, são tantas coisas que realmente um, um, um combatente que chega. Onde você chegou vivo e são. Tendo é... vivido o combate tão de perto, né? É uma, é uma, é uma benção de Deus, meu irmão. É um, é um homem escolhido por Deus. Posso dar um pulinho do banheiro rapidinho? Claro, cara. claro. Vou, vou rápido, então. <laughs> Joga mais umas mensagens, então, até a gente já está chegando ao fim. É, vê algumas mensagens inéditas aí para a gente prestigiar a rapaziada que está nos assistindo. É, o Se Liga nessa história, obrigado, você está sempre aí com a gente, meu irmão. Agradeço ao Roca pela missão que derrubou o Aritana. Na época tinha um ditado no São Carlos assim: quer saber se tem vida após a morte? Fale mal do Aritana e verá. O cara era ruim pra caramba. Você ouviu, Roca? O cara ouviu ali, ó, ele escutou tô... o <laughs> É O Lightning Man. Melhor atirador policial, não atirador em papel. Da história da humanidade. Coragem de 100 homens no combate urbano. Merecia uma estátua. E uma escola de treinamento com seu nome. Porra, que maneira! É, o jornalista Dio Armad, grande amigo do canal. e Guerreiros Rômulo Rafa, sou fã do Roca. Figura icônica na segurança brasileira. Forte abraço. Malayakum, Gio Hamad, Direto de Juiz de Fora. Obrigado, Gio. Um abraço, Gil hamad. Vitor Maciel, boa noite, guerreiros. Grande Subroca, lenda viva. Vinícius, Subroca, por aqui. Terceiro sargento Vinícius Lima, da Polícia Militar do Distrito Federal. Que o senhor indica o que o senhor indica como treinamento físico e intelectual para iniciarmos no tiro de precisão e atirador designado? Ah, é uma pergunta bem interessante. É lógico que, tanto faz para ser atirador de precisão, ou atirador de precisão, atirador designado, é, o estudo é muito importante, não é? O pessoal tem uma noção é o seguinte, botar uma mão do fuzil já sou um atirador, não. É, tem que ter muito conhecimento de balística, de matemática, de física, envolve muito conhecimento. E é lógico que, preparo físico, independente de ser atirador ou não, para ser um policial, cara, tem que ter um preparo físico que atenda as condições. Sendo que muitas vezes o atirador, o esforço dele é um pouco maior. Tá? Porque muitas vezes ele tem que tomar determinadas posições, vai ficar em, em, por horas em determinadas posições, vai ter que fazer diversas manobras, carregar um equipamento pesado. Então é lógico que o preparo físico ele é essencial para ter. Para é, a atividade policial tem que ter, né? Tem que ter, não tem como. Roca, muito obrigado, meu irmão. Obrigado mesmo pela. Chegamos ao fim do nosso programa, Rômulo. Por favor, as suas palavras. Fala aí, À vontade. Pode ir. Ih, cara, cadê a moeda do Roca? Ih, Rafael, boa, meu irmão. Eu te paguei só essa missão. Só essa missão, recruta. Se tiver. Acho que eu botei dentro da. que saco Tempo para o Rafael. Vambora, irmão. Ah, se fosse o curso, 10 fora, hein? 9 <laughs> fora. Não, não, não. Pra tu vai ser pior, hein, Pedro? Ou tu vacilou pra caramba, hein, cara? Porra, oh, irmão. Tem gás aí não? Um spray de pimenta pra gente estar tá no Rafael aqui? Tem um chocrativo aqui, ó. Deve estar uns 10 anos esse chocolate na tua, tua boca. Pedro, 5 fora, hein? Vê se tá aí, Pedrão. Tá no saco preto. Quatro fora, hein? Tá no saco plástico preto. Eu tinha deixado aí contigo, eu peguei as medas do. do Túlio. E deixei no Roca. Peraí. É sim, cara, te peguei. Tava no saco preto. Peraí, peraí, que ele tá. Aí? Tá olhando ali. Só é o momento do eu... encerramento. Pessoal, muito obrigado pela audiência de todos vocês aí. Vocês são surreais, irmão. Vocês são, vocês são surreais. Vambora. Tá que... Faça os seus aportes. Será que o Pedro vai achar? Não, Pô, já que. Fora Fala, a fica fica na posição de flexão aí até o Pedro achar. Ficou na... jogou, jogou a porta do saco fora, meu irmão. <laughs> não tá aí, não, cara. Não tem ninguém na terça-feira. Estava na terça-feira. Ih, irmão. Tô na Agora tá me devendo, hein? Estava ali, né? Será que alguém passou e levou, meu irmão? Bom, vamos... Não. Pô, a gente vai ter que deixar essa homenagem... A gente vai mandar, pra... vai mandar a homenagem... Pra... A gente vai colocar, a gente vai ter que fazer um, um ritual é, não presencial. <laughs> é, tem que fazer, mas a gente faz o ritual, que é o ritualzinho que a gente faz aqui no final do, ah. do programa, tem que ser um ritual não presencial. Hum. Achou? pessoal vai falar com o pessoal aí, O pessoal Rapaziada, estamos tá chegando aqui no final do nosso ritual. Aqui a moeda aqui do, do. Do rock. A gente tem a moedinha que a gente joga aqui nesse ritual aqui do, do nosso. Do nosso. A gente tem esse memorialzinho. Que a gente bota todos aqueles que participaram do programa, né? Aí dentro da. Isso. Aí a gente joga aqui pra dentro. aqui. Vamos lá então. Então, Roca. Romulo, cheguei. Roca. Roca. A gente vai fazer, a gente vai jogar a tua moeda aí dentro, depois eu te entrego essa moeda. Então. Mas basicamente é o seguinte, cara: manda a tua mensagem ali no final, ali, ó, pra aquela câmera ali. E aí no final da tua mensagem aí pro seu público, dá um fala, guerreiro, nosso brado. <laughs> Pessoal, foi uma honra estar aqui com o Rafael, com o Romulo, né? É um orgulho mesmo de poder participar desse evento junto com vocês e construir a história de vocês também junto. Entendeu? Pessoal, um abraço, obrigado pelas homenagens e estou à disposição. E fala, guerreiro! Muito bom! <laughs> obrigado.